Cortinas vermelhas fechadas. Elas se abrem. Plateia do Teatro Claro, Rio, onde estão montados 3 tablados redondos iluminados nas bordas. Sobre eles, há poltronas vermelhas e mesinhas com um copo d'água. Ao fundo, há um telão com foto dos convidados. Ao centro, o mediador, Frederico Reder. Homem branco de cabelos claros, longos e ondulados, preso para trás, bigode e barba. Usa camiseta preta, olá, blazer bege. Tá aí, veio descobrir os novos caminhos para o teatro musical. Novos caminhos com arte. E hoje convidados especialíssimos, claro, em prol ao retiro dos artistas. Ele usa camiseta preta, então, blazer bege, calça jeans azul com rasgos no joelho e um cordão doação, prateado com um pingente tela, com amuletos. Você pode doar agora. Mas o momento esperado, estamos só no prólogo, a coisa só está começando. Com o Fantasma da Ópera para nos inspirar, eu apresento a vocês duas pessoas, duas figuras que me deixam nervoso. Duas estrelas, duas referências e dois mantenedores do teatro musical no nosso país. Para início de conversa, a dama, a rainha, a estrela, com vocês... a nossa incrível e amada Cláudia Raia. Mulher branca de cabelos pretos, longos ondulados. Ela está com brincos grandes, prateados, um tacão preto com os ombros enorme de fora e salto eu tô muito alto feliz de estar preto. Aqui também, que bom. E dentro de um teatro, que saudades que eu estava de estar dentro de um teatro. Estou na plateia, isso é verdade. A saudade de estar no palco. Mas só de estar aqui nessa atmosfera já me enche a alma de alegria. Mas a ideia era essa, depois dessa história toda que ontem completamos 15 meses, né? Tudo parado, nós trocamos 15 meses, por quê? Dia 15, 7 meses, né? Ontem, setembro. Porém, nós viemos para a plateia para poder assistir o que está acontecendo, para a gente ter uma visão melhor como espectador desse momento que a gente está vivendo. Falar de teatro musical e não falar de Miguel Falabella... não estamos falando de teatro musical. Então, com vocês, o apresentador, o autor, o ator, a estrela, o diretor, o tudo, o cara da televisão. Para vocês, Miguel Falabella. Homem branco de cabelos e bigode grisalhos, usa camisa xadrez em branco e tons de azul, calça escura e tênis. O tema hoje, Miguel, é teatro musical, né? Mas com vocês aqui, em setembro, no mês que a TV completa 70 anos do Brasil, tá quase inevitável, porque a gente olha para você, a gente tem o teatro musical, mas tem a TV todos os dias. E a Cláudia, então, é a TV e o teatro musical. Temos muito assunto. Você sabe que tem uma coisa interessante, você está falando, nós estamos falando de novos caminhos, mas a Cláudia falou de estarmos aqui no espaço físico de um teatro, como é importante nós estarmos aqui, e foi nesse teatro sentado mais ou menos por aqui, ele que eu vi Cláudia Raia pela primeira vez, com 16 anos, e era uma aparição em Chorus Line. Então, é a beleza do teatro, né? O teatro é uma chama que não se apaga, uma chama que vai se mantendo acesa, né? Que você vai passando para novas gerações. Eu me lembro perfeitamente de sentado aqui e ver aquela... Era uma loucura, imagina, a Cláudia Raia com 16 anos, e ela fazia uma mulher mais velha no espetáculo, e era uma beleza no palco, aquela bailarina excepcional, aquela linda mulher, enfim. Mal sabia eu que ia ser minha irmã e que a gente ia ter uma longa e feliz carreira juntos no palco. E vale lembrar que esse teatro que nós estamos, na época, em 1983, quando a primeira grande produção com efeitos americanos, né, tá em toda a mídia dizendo isso, assim, que veio o grande cenário, a primeira vez que o Brasil viu uma grande produção foi exatamente nesse teatro que, na época, se chamava Teatro Teresa Rachel. E esse era o espetáculo Chorus Line, onde Cláudia Raia, aos 16 anos, com quantos metros de perna já? 1,10 m de perna, porque isso já estava ali. Já nasci com 1,10 m de perna. E você sabe que é engraçado ouvir o Miguelzinho falando nisso, né, agora, porque a gente ficou amigos, assim, ele foi um dos meus primeiros amigos aqui no Rio, quando eu cheguei, porque o Chorus Line estreou primeiro no Sérgio Cardoso, em São Paulo, em 83. Depois que nós viemos, final de 84, para o Teatro Teresa Rachel. Eu tinha nascido já. Nessa hora eu nasci. Isso me dá ódio. Esse tipo de coisa me dá ódio. Por exemplo, é uma coisa desnecessária de falar numa live para tantas mil pessoas. Uma loucura. Mas olha como eu estou acabado e como você está ótima. É isso que é. A vida agora tem um retorno. Tem um certo retorno à vida. E aí... Miguel, assim, ficamos amigos, Cláudia, instantaneamente. Cláudia, olha você lá, já olha tá na tela, lá. O povo já tá vendo, é Chorus Line. Ah, é o Chorus Line. Algumas Chorus fotos, Line. Olha eu ali no meinho, toda de bege. Há uma foto com vários bailarinos. Tem. Aí a Teca Pereira, olha lá, eu aqui, ó, loira, que eu fiz mechas no cabelo pra poder parecer mais velha. Esquerda. Sabe quem é esse do meu lado, bebê? Alonso, que fazia o papel do Thales Panchacon, que em um determinado momento saiu do espetáculo. Fotos em preto e branco. É, então, era Alonso. E aí, eu com 16 anos, tendo que fazer luzes no cabelo para parecer mais velha, voltando ao Miguel, nós ficamos amigos instantaneamente, e ele se tornou meu irmão, meu amigo da vida inteira. E agora que eu estou lançando o meu livro de memórias, eu tive a emoção dele escrever o prefácio do livro. Maravilha. E falando justamente desse momento. O título do prefácio é She's the One, que é a música... Né? She's the One. Então, gente, vai ter que ter música. Nós temos a alegria de contar aqui hoje com Cláudia Eliseu, nossa maestrina maravilhosa. Na lateral direita, no mezanino, está a Cláudia. Ela é uma mulher preta, de cabelos claros, magra. Brasileiro. Aí ela falou, Cláudia, Miguel, está ao teclado. Eu estou mais nervosa. Eu falei, o que é isso? Eles começam e você vai atrás. Isso, quando quiserem cantar, vocês começam. E ela acompanha. Tem um excesso de Cláudia aqui hoje, né? Mas quanto mais Cláudia, melhor. Tenha certeza disso. Cláudias. Deixa eu te falar. O que eu queria dizer é o seguinte, que ele escreveu, então, o prefácio do meu livro e me ligou emocionadíssimo, dizendo que estava revisitando, então, esse começo, e olhando o Chorus Line, vendo o Thales Panchacon e me vendo, e emocionado, chorando, de rever isso tudo e de falar, de lembrar dessa emoção dele sentado no Teatro Teresa Rachel, me vendo... e a primeira vez que ele me viu e como a gente se encontrou. E esses momentos que a gente não apaga, porque, na verdade, é isso que a gente leva da vida, né? São esses encontros, são esses laços. E aí foi quando a gente se encontrou para sempre e nos amamos para toda a eternidade. E é engraçado porque você sabe que eu tenho uma teoria de que a gente nunca vai embora dos teatros. A gente... desencarna e fica sentado nas varas de luz por aí. Toda vez que eu vou entrar em cena, eu olho e dou um oi, porque eu acho que tá todo mundo da revista. Os revisteiros todos sentados. Lembra do Raia 30, que foi ele que escreveu, e ele escreveu essa cena. E eles todos sentados e olhando. Eu sempre imagino que eles estão lá, né, ali. Hoje eles perderam. E eu conto uma história muito boa. Tem duas histórias muito boas de teatro, eu com Cláudia. Porque nós estávamos em Portugal, no Teatro Tivoli, e o cortineiro era um senhor muito querido, e ele adorava abrir e fechar a cortina, adorava, porque quanto mais aplausos, né, nos países civilizados, as pessoas batem muita palma, então... Civilizados. Então, os atores vêm, aí fecha a cortina, aí abre a cortina. Então, são chamados cortinas. Quando é muito sucesso, tem várias cortinas. E a Cláudia, você imagina, a Cláudia, aquele Teatro Tivoli lotado, a Cláudia vinha, fazia uma vênia de bailarino, o teatro vinha abaixo. O que eu ia fazer? Eu ficava elegantemente para os lados, oferecendo a minha colega, né? Eu não sou um Baryshnikov. E aí o cortineiro um dia falou... O menino não sabe agradecer os aplausos. A menina Cláudia sabe agradecer. Mas não era isso que eu queria contar. Eu queria contar que um dia eu saí, ele puxou assim e ela tinha, a cortina tinha acabado de fechar e eu já querendo ir para a farra, querendo ir para a noite, saí correndo, ele me pegou assim, abriu, a plateia ainda estava assim aplaudindo e ele disse, olha a alegria que a menina deu a eles. Coisa mais linda. É lindo, né? É muito lindo. O rostinho da plateia encantada com o que tinha. É, por acaso, esse espetáculo que nós fizemos não era um musical, mas o teatro musical, ele provoca isso nas pessoas. Ele provoca esse encantamento, porque eu acho que ao mesmo tempo em que você é um fruidor daquilo que você está assistindo, ao mesmo tempo você é um espectador do quanto é difícil fazer aquilo que os atores estão fazendo no palco, como se nada houvesse, como se nada houvera. A gente tem que fingir que está tudo... Está morrendo, mas está bem. Mas está tudo maravilhoso. Mas está morrendo. Mas morrendo num grau, apertando todas as costelas para você não ofegar, né? Porque o público não pode sentir que você está ofegando. Você está morrendo, mas você está nas nuvens, e cantando, Cláudia, e dançando como se nada houvera. Eu vou contar isso para o público. Cláudia, tem uma coisa. Eu fui assistir você e o Jarbas no Jardel. Foi... Como chamava? No Jardel? No Jardel Filho. Você e o Jarbas, no Jardel. Não, eu fui lá. Te assisti agora, o penúltimo espetáculo que você fez. Concerto? Com o Jarbas. Não, concerto você não viu. Não, não foi no Jardel. Foi... Crazy For You. Aí, não foi no Jardel. Termina a Cláudia, fala, chama o Fred, vem no camarim. Tá a Cláudia deitada, com gelo, né, Cláudia? Sempre. Na perna, toca nos joelhos. Para conseguir fazer, ou quando eu estou nos Estados Unidos, ela liga e fala assim, tem como você me trazer uma vitamina? Porque eu estou fazendo 2 espetáculos por dia, de 3 horas. E é isso, né? É, isso. É uma maratona. A vida, o que eles fazem... E depois é a vida de bailarina, né? A vida do teatro musical, né? De cantar e de dançar. Primeiro você sai do teatro quase que dublando, né? Então você faz, oi, tudo bem? Beijo, te amo. Você não pode falar, né? Pode falar, não pode ser espontânea. Falar, oi, tudo bom? Não pode. Não pode mais, porque não tem mais voz. Não... E depois tem que ter voz no dia seguinte. Então, é isso. É uma disciplina... É absoluta, né? Absoluta. Bibi não atendia o telefone. E eu saí, às vezes. Não, é um regime militar que a gente tem que se impor, né? E ter prazer nisso. Eu acho que é uma coisa que eu aprendi muito com a Cláudia, na minha convivência com a Cláudia, foi aprender a ter é a falta do teatro. Aprender a ter prazer com a disciplina. É. Entendeu? É... E isso uma coisa que eu aprendi com ela, que eu trouxe para a minha vida. Que eu trouxe para tudo da minha vida hoje em dia. Porque ele implicava horrores comigo, que é isso que eu vou contar. Ele implicava horrores, porque ele dizia assim, entrega. Olha aí, lá vem ela. Porque a gente fazia esse espetáculo, que era o Batalha de Arroz, num ringue para dois, espetáculo do Mauro Razzi, que era uma comédia maravilhosa, éramos só nós dois em cena, mas não era um musical. E todo o teatro do que a gente chegava, eu queria ensaiar, porque o espaço era diferente, porque... a gente, em vez de dar 10 passos, dava 15 passos para cada teatro. E ele dizia assim, sua louca, você quer ensaiar o quê? Isso não é teatro musical. Eu dizia, mas é diferente o espaço. Por que você quer ensaiar? Porque tudo ele implicava. E eu dizia, bebê, é diferente, a gente tem que ensaiar, tem que colocar o espetáculo num outro espaço. Você sabe o que você é? É o Whitney Houston do teatro. Você parece uma louca. E aí brigava horrores comigo. Com o tempo, ele foi ficando com vergonha de reclamar. Claro. Porque eu tava bailarina, né, amor? Eu tava sempre ali ensaiando. Mise en place, né? Todo dia onde estou. Mise en place, sempre. Então, e ele ficava com vergonha, ele foi aprendendo. E foi achando graça naquilo, foi gostando de fazer aquilo. Ele foi fazendo cada vez mais teatro musical. Por quê? Ele foi fazer O Beijo da Mulher-Aranha porque nós nos encontramos na Broadway, vendo O Beijo da Mulher-Aranha, sem saber que nós estávamos... Eu não sabia que ela estava em Nova York e ela não sabia. Que maravilha! E nós nos encontramos no teatro, vendo a Tita Rivera fazer O Beijo da Mulher-Aranha, que era uma coisa espetacular. Espetacular. Quando a gente se encontrou, eu disse, bebê, o que é que você está fazendo aqui? Você? Ele dizia, bebê, você tem que fazer esse papel. Eu falei, e você tem que fazer o Molina. Ele disse, mas esse espetáculo para levar para o Brasil, isso vai ser um horror. Isso não vai ter como, com esse monte de câmera, porque tinha muita projeção. Era difícil. Para a época, 20 era anos uma loucura. Quase, né? Atrás, que vocês fizeram 20 anos. 2000. É. Cadê? Aí... Olha o cartaz. Olha o cartaz. É, olha vocês ali. Aí, ó. Era um espetáculo. Teatro... Teatro Jardel. Jardel. O Beijo da Mulher-Aranha, com Miguel Falabella, Cláudia Raia e Tuca Andrada. Acima a foto deles, bom, abaixo aí, o título. É, ficamos com esse compromisso. Falei, ele falou, você faz a Mulher-Aranha. Eu falei, você faz o Molina. E ficou isso no ar. Quando o Billy Bond me chamou para fazer o... A Mulher-Aranha. Não, vale lembrar também que, se eu não me engano, essa produção, a gente está falando de teatro musical, foi a primeira grande da Cia. A primeira grande da Cia. Da Cia que virou Time for Fun. E faz os não, a Cia ainda fez o Les Misérables. Não, depois. Primeiro foi vocês. Primeiro foi a gente. Vocês foi a grande produção que eles quebraram aquele teatro, fizeram um era uma loucura, era uma loucura. Prédio, nós tínhamos um outdoor nosso. Dois. É. Num prédio inteiro, lembra? Lembro. Na Brigadeiro Luiz Antônio. Na Brigadeiro Luiz Antônio, a gente vinha dirigindo, tinha um prédio com o nosso rosto, assim, era uma coisa gigantesca. A empena do prédio era toda de vocês. Era um espetáculo. Era muito legal. E aí ele me disse, eu só vou fazer esse espetáculo se você fizer a Mulher-Aranha. Eu disse, olha, eu faço, mas eu só vou fazer se o Miguel Falabella fizer o Molina. Então pronto. Porque eu tenho esse compromisso com ele. Ele disse, ok. Peguei, liguei pra ele, falei, bebê... Vamos fazer do Beijo da Mulher-Aranha. Ele falou, como assim? Eu falei, vamos, porque eu disse que eu só faço se você fizer. Você tá doida? Eu não canto. Eu não vou cantar naquele palquinho, 5.000 músicas que o Molina canta. Eu falei, você vai cantar sim, porque você me prometeu que você ia fazer o Molina. Você vai fazer. E aí, pronto. Olha, e então... você sabe que foi uma loucura, porque a partir daí comecei a estudar. É. Nunca mais parei de estudar. Fez o papel lindamente. Eu sou prova viva que ele estudou muito. Lindamente ele fez o papel. Eu tinha um escritório no shopping da Gávea. É verdade. A Mirna Rubim, 10 anos atrás, a Mirna Rubim dava aula em cima do meu escritório. É, ele ia e o Miguel ia. E eu vi o Miguel tanana, tanana, cantando. Não era Miguel, era sempre. Você ia fazer o produto. O que você estava montando naquela época? Produtores? Produtores, que foi assim, depois eu fiquei... Foi a primeira montagem. Aí eu comecei a dirigir musical, mas musical como ator eu fiz o Beijo. E aí... Completando 20 anos de musical, então, esse ano quase. Próximo ano. É. E aí, eu... Não, eu vim de antes. É, fez antes. Tinha feito Happy End. É. Ah, mas eu não era nascido. Ah, você não era mas mesmo. Você tá eu adoro essa piada. É só pra humilhar a gente. Mas já era fã, né? Já nasci fã dos dois. Já tinha feito Happy End. E, em que ano, seu primeiro musical? Meu primeiro musical, Happy End, foi... 80 e o Despertar foi 80, 82, 83, junto com quando Cláudia estava fazendo. Mesmo momento. Mesmo momento. Mas, enfim, e aí e hoje em dia, por exemplo, a gente estava falando de técnica, né? Como é importante você dominar e ter a técnica para poder fazer bem o musical. Quantas, por exemplo, no Annie, que eu tinha 3 meninas, 3 N's, tem uma história maravilhosa com elas. Eu tinha 3 meninas, e tem um momento que o meu personagem, que era o milionário, canta para Annie. E no final eu dizia, o alguém que faltava é você. E tinha que sustentar a nota. Você. E eu dizia para ela, que aí ela corre e me abraça, e o abraço dela era a maestrina, o maestro, pá, cortava. Então eu dizia, espera o meu vibrato. Segura a onda. Não corre antes, porque quando você me abraçar, o maestro corta. Aí elas eram muito lindinhas. Eu dizia assim, olha, presta atenção que eu vou dar vou dar uma cabeçadinha, tá? Quando o meu ar estiver acabando, eu faço. É você! Aí elas vinham e abraçavam. Ela nunca atrasou e o ar acabou antes. Tá devagar hoje, hein, minha filha? Não, né? Elas maravilhosas. Essas dão aula na gente. É uma maravilha, são as demônias. Luísa, Maria Clara e Cia era uma loucura. Elas já nascem loucas. Essa geração já queria pedir a quem está em casa assistindo a gente pelo YouTube ou pelo canal 500 da Claro, você pode participar mandando perguntas para a Cláudia e para o Miguel. Então mande perguntas que eu vou ter o auxílio maravilhoso da Cláudia Eliseu, trazendo as perguntas para a gente. E lembro que toda a nossa live tem a participação especialíssima da nossa intérprete de Libras e da audiodescrição. Se você tem a necessidade da audiodescrição, se você quiser saber como a Cláudia Raia está linda, num macacão preto, na ponta do pé, num cabelo lindo, macérrima, por conta da pandemia, a audiodescrição... É verdade, porque você sabe a história da audiodescrição? Porque é isso, porque quem não enxerga, está ouvindo o que a gente está falando, sim, até isso aconteceu muito aqui, mas não sabe como o Miguel está vestido, não sabe como é o cenário. Claro. E isso, inclusive, no teatro musical é fundamental, porque a metade do teatro musical, além da música, é a produção, é o tamanho do claro que a gente entrega. E hoje a Cláudia Raia está o espetáculo, está o musical inteiro. Então, se você quiser saber como está o Falabella, como está o meu cabelo, se está para cima, está para baixo, a nossa querida Rosa, nossa audiodescritora, está aqui em todas as lives. Você vai lá no nosso link no Instagram, Teatro Claro Rio, ou no YouTube, você vai ter toda a audiodescrição durante toda a live. Então, continua aqui com a gente, porque agora é hora de perguntas para os dois. Claudinha, o que que a gente tem aí para eles? Por favor. João Pedro está perguntando para a Cláudia, qual musical que você ainda sonha fazer? Ih, menino, João Pedro, eu sonho tanto, meu amor. O que não falta aqui são sonhos. Mas, olha, não pode falar, senão o povo compra o direito. É, não pode. Mas tem... A gente compra antes. É, a gente não pode falar. Mas tem muita coisa para vir ainda. É, eu tenho uma coisa que eu quero fazer com ela, que eu vou fazer com ela quando ela estiver mais velha um pouco. Não conta para ninguém, me fala que eu compro antes. Que é o Tia Mame, que eu acho que ela vai fazer brilhantemente. Vocês precisam voltar, né? Juntos. No musical. A gente sempre fala. É, né? A hora disso. Porque nós, né? nós fomos tão felizes todas as vezes que a gente trabalhou. Muito no palco. A gente se diverte muito. É bom, né? A gente se dá muito bem. Tem muita intimidade de vida, de corpo, né? Porque, por exemplo, temos histórias maravilhosas. Eu não danço nada, então eu tinha, no final do Beijo da Mulher-Aranha, eu tinha que dançar um tango com ela. Eu errava a perna sempre. E ela dizia, tô com a perna errada. E aí ela dava um debulê, o cabelo, a peruca não voltava, e a peruca ficava assim, e eu dizia, a peruca tá em pé. A intimidade no teatro musical. Mas nós dois é impressionante, a gente tem muita intimidade. Então a gente faz horrores um com o outro. A gente tem muita química também, né? Então eu acho que isso, né, isso acontece com alguns atores. Né, ao longo da carreira, você vai vendo... Né, eu tenho atrizes com quem eu trabalhei, com muitas atrizes. Eu posso te interromper para fazer uma homenagem? O Miguel tem uma atriz que ele é fã, que nós somos fãs, e também é de uma extrema importância na história do musical brasileiro no nosso país. E ele fez, eu acho que, o último musical com ela, e depois ela fez aqui no nosso palco o último espetáculo da vida dela. Eu queria pedir imagens de Alô, Dolly e dedicar hoje aqui o nosso encontro à Marília Pêra. Querida. Maravilhosa. Aplausos. Grande, mostra aí pra gente. Tem Alô, Dolly da Marília? Eu lembro do Miguel cuidando, a Marília magrinha. Essa é da Bibi. Esse é o primeiro que você viu. Alô, Dolly. Essa é a primeira vez que minha avó me levou de presente. Carlos Gomes ou João Caetano? Onde foi isso? João Caetano. João Caetano. Minha avó me levou de presente de aniversário com 8 anos de idade. Eu me lembro que eu fui de calça curta. Me lembro que o meu pé não chegava direito. Que judiera. Ficamos no balcão e quando eu via... Olha a produção. Imagens do musical, Marília Pêra à frente, com vestido prateado, salto alto. Atrás delas, vários bailarinos. É uma maravilha. São 2 andares, ela está ao centro, na parte de baixo, os bailarinos dançando atrás dela, uma coreografia em que eles rodopiam, ela rodopia à frente, um deles se ajoelha à frente, nas laterais dela, ela dá a mão a 2 bailarinos, joga as pernas para um lado, para o outro. Como tudo parece fácil. Rodopia, de mãos dadas com um dos bailarinos, agora com o outro. Volta ao centro. Eu vou estar aqui perto. Olhe, você daqui não sai jamais. Ela está com aquelas luvas longas de 3/4 que vão até a parte da manga. E falar que é uma produção do Sandro Chaim, que produz 500 coisas com o Miguel e 500 coisas com Cláudia. É, e eu não sei se vocês sabem, eu te contei isso no Tivoli esse ano. Eu e o Sandro, nós brigávamos dia e noite. Era uma piada, a gente só brigava. Gato e rato. Sim, era gato e rato. Um dia, uma história ótima. Um dia, o teatro musical tem isso, né? Porque é grande, a produção chega aqui, ocupa o teatro, eu fico louco, meu Deus. Um dia eu falei, Sandro, vamos ser amigo? Aí ele falou, desculpa, pra sempre, assim, pra ser assim, pra sempre? E é assim, ele vai pra minha casa, eu vou pra casa dele, ele cozinha na minha casa, eu cozinho na casa dele. E o importante é isso, a gente que é do mesmo mercado, eu acho que a gente tem que se unir. Quanto mais nós, produtores, atores, elencos, equipe. E eu queria muito trazer um tema pra cá, que como o teatro foi se profissionalizando por conta do tamanho das produções do teatro musical. Quantos grandes produtores. É uma economia enorme e é algo que a gente deve falar aqui. Eu acho que é algo que a gente deve trazer, porque para nós é uma preocupação muito grande o retorno. Então, para puxar um pouco essa história, porque sabemos que os dois têm uma relevância enorme e de um sucesso inigualável na TV e no teatro musical. Só que eu acho que na semana do março, eu queria muito falar do dia 15 de março, na semana que antecede, eu fui a São Paulo assistir um musical que eu estava louco, porque eu sou grande fã da estrela que estava sendo contada. E tive a alegria de ir na pré-estreia, porque eu não podia ir no fim de semana, e eu fui assistir Summer. 10 vezes melhor do que o que eu assisti na Broadway. Simplesmente era um espetáculo de Miguel Falabella. E ele sentou do meu lado e eu ficava olhando para ele, angustiado, se ele estava feliz. E ele me olhava para saber, eu louco. E a gente vibrou tudo aquilo, né? E ficou uma semana. Você sabe que teve uma história muito engraçada no Summer. Foi apenas uma semana e fechamos por causa da pandemia. Voltaremos, né? O Santander vai dar uma força para a gente, se Deus quiser, e nós vamos voltar. Mas eu fui assistir na Broadway porque fui convidado para dirigir e eu geralmente não gosto de copiar, não sou copista. Então, prefiro errar da minha maneira. Né? Copiar o erro não faz bem. Então, aí eu fui assistir o espetáculo e falei, achei muito ruim. Isso era muito ruim fazer. E eu amava o repertório, mas você assistiu lá? Eu falei, era muito fraco. Eu achei muito ruim. Eu não vou. Aí o marido dela me ligou. Ah, o marido quer falar com o diretor. Eu falei, tá bom, então vamos falar. Vamos fazer um videocall com eles. Fizemos uma videoconferência. E ele falou, você foi a Broadway ver o show? Eu falei, fui. Did you like it? E aí me deu um minuto assim. Eu falei, eu vou mentir para esse homem? Não pode. Eu não tenho idade para mentir para esse homem. Eu falei, não gostei. Era muito fraco. Achei que não fez justiça à sua esposa. É o viúvo dela, né? Falei, eu sinceramente não achei que fez justiça à sua esposa. Menino, o homem ficou tão feliz porque ele também achava aquilo. Se eu tivesse mentido, eu teria me estuporado ali. E aí eu falei, olha, eu pretendo fazer uma outra coisa. E você arrasou, e sua produção é incrível. Pois é a minha geração, né? Eu dancei Dana Summer. Exatamente. Sou louco por ela também. Eu também sou louco por ela. Louca por ela. Aquela voz. E vale lembrar que é uma das maiores divas da disco. Aí as cenas aí, ó. Imagens. Karen Hills. Um espetáculo, essa mulher. Summer, o que é isso? Mulheres pretas dançando, com vestidos brilhantes. Além de cantar na igreja, elas estão em nichos, um no alto, dois embaixo. Agora várias pessoas dançando no palco embaixo. Uma mulher de amarelo. Todas as bailarinas ou de vestidos longos ou de macacões brilhantes. O palco atrás tem vários painéis com muitas luzes, tudo muito colorido. As mulheres rodopiam. A menina lá da ponta, a Amanda, é maravilhosa. Você sabe que ela audicionou para mim no Teatro Municipal, porque ano passado, antes da Dana Summer, o Hugo Pozzolo, queridíssimo... Secretário Municipal de Cultura de São Paulo. Maravilhoso Hugo Pozzolo, do Teatro Municipal. Ele me convidou, Ele queria que eu fizesse um morcego. Eu falei, vamos fazer a Viúva Alegre, porque eu acho que a Viúva Alegre é popular, eu sou uma pessoa popular, eu gosto de fazer as coisas de maneira que cheguem ao público. E A Viúva tem uma música que todo mundo reconhece, né? Mesmo que você nunca tenha visto A Viúva Alegre. A música imediatamente chega no seu coração. E ele topou e nós fizemos. E ela audicionou para fazer a Valenciane. E eu fiquei encantado com a voz dela. E aí ela fez, eu falei, Amanda, você não consegue trazer a sua voz para o belting, para a região da voz falada? Ela falou, não sei, porque o lírico é uma outra colocação vocal, é um outro registro. Mas aí a Esther Elias, maravilhosa Esther Elias, estava comigo, morando na minha casa, porque tinha feito Annie e estava fazendo, acho que, o Sunset Boulevard. Ela estava na minha casa, morando comigo, e aí ela foi lá e a Esther deu 4 aulas para ela. Acabou. E ela imediatamente foi para o registro do belting e arrasa. As 3 Você arrasa, conseguiu assistir? Não vi. A Jennifer também não arrasa. Vi, porque eu estava em Portugal. Você... Ah, eu te assisti em Portugal. É, você me assistiu em Portugal, com Concerto para Dois. Ele estreou e nos ensaios eu estava lá. Eu sabia que ele tinha estreado. Só teve uma semana. Né? Só teve uma semana, gente. Eu fui privilegiado, eu fui na pré-estreia. Assim que voltar, por favor, assista o Summer. É uma maravilha. É melhor que ir a Broadway. E o teatro é maravilhoso, é o Teatro Santander, ali no Shopping JK, por favor. E aí, porque quando ele fala, ele é o dono do espetáculo. Eu só sou fã. Então, palavra de fã, vá assistir. E quem puder e quiser mandar perguntas para a Cláudia e para o Miguel, já nós vamos falar. Mas ele contou uma história que eu queria passar um pouco para a Cláudia. Todo mundo quer saber e todo mundo pergunta, qual é o segredo de uma boa audição? E aí as pessoas perguntam, mas eu não estou preparado, devo fazer? Eu sempre digo, faça todas, porque a gente pode aproveitar ou lembrar de você em outro momento. Como a Cláudia começou muito jovem, Cláudia, é uma pergunta muito frequente, é uma pergunta que deve ter respondido 20 vezes, mas o que você recomenda para os novos, assim, os que estão começando a fazer musical, e muitos deles têm vocês como mentores e fãs de carteirinha, então o que eles podem fazer? Quais são os truques, assim, o que pode ser apresentado? Tem alguma magia que possa ser apresentada? Não tem truque, né? Tem técnica, e técnica você estuda. Não tem outro jeito, né? Porque estudando muito já é muito difícil, né? Eu digo que o teatro musical é a arte dos 3 cérebros. Então você tem que desenvolver 3 cérebros, né? Um que pensa para o canto, outro para a dança, outro para a representação. São 3 coisas que não são compatíveis, né? Se você for pensar que a respiração da dança é uma, a do canto é outra, e para você representar, você precisa ter paz, coisa que você não tem no teatro musical. Né? Porque você acabou de dançar, você acabou de dar um agudo, você está infernizada. Tem uma galera e você desistindo agora de fazer teatro musical. Não, é porque é muito difícil. Né? Então você tem que ter um controle... emocional, né? Porque quando você está fazendo, por exemplo, cantando uma música emocional, né? Que o personagem está emocionado, você tem que ter um controle da tua voz e da tua emoção para que você não se emocione, e sim emocione o público e não você, porque se você se emocionar, você está ferrada, porque você não canta. Então, é tudo músculo, é tudo treino. É tudo aonde eu vou respirar, aonde eu vou dar essa nota como, para parecer que a minha voz tem lágrima. Mas ela não tem lágrima. Isso tudo, senão não tem voz. Isso é tudo fabricado, senão não tem voz. Tem alma, mas não tem lágrima, entende? Então, tudo isso é minuciosamente estudado. E aí tem uma coisa que eu acho que é muito importante se dizer. É claro que há um nível técnico que você adquire, né, com aula... Horas de palco, né, que eu digo. Mas eu já vi gente, por exemplo, que às vezes quer mostrar técnica demais. Ah, sim. Aí fica over. É. Aí você não aguenta. Não, o que eu quero dizer é o seguinte, bebê, é que às vezes as pessoas acham que, fiz uma aula de canto, fiz 3 aulas de canto e vou fazer uma audição. Não é assim. Não é assim mesmo. São anos de estudo para você conseguir resolver uma música. Cada música que você vai cantar parece que você voltou do zero. É. Não, porque cada música é do zero. Você fala, aí eu canto. Tá, você canta, mas essa música você não canta. Então você vai ter que resolver esta música. Depois você vai resolver a outra, depois a outra. Parece que é do zero. Cada musical que eu vou fazer parece que eu estou iniciando a carreira. Mas está iniciando aquele musical. Exatamente, mas o que eu quero dizer é o seguinte, que a técnica, ela é fundamental. Agora, mais do que tudo, é a técnica não vir à frente do teatro. Né? As pessoas acham que cantar e dançar é o teatro musical. Teatro, depois que vem o musical. Então, o primeiro de tudo é você ser ator, é você atuar. Então, às vezes... É horrível uma pessoa que canta bem e desafina falando, né? Maravilhoso. Perfeito. É bom isso, né? E quando a pessoa resolve tudo na música e quando ela abre a boca para falar... Então, exatamente. Não funciona, né? Não anda. Pura, pelo amor de Deus, faz o que você faz na música falando. Porque às vezes a pessoa atua lindamente cantando e quando ela vai falar, ela não consegue. E vice-versa, né? É, tem gente que eu fiz alguns musicais que não tinha texto, né? Então eu tive a alegria de conseguir colocar cantores incríveis, mas que nunca tiveram um papel para defender. Porque o texto declamado não é algo que eles dominavam. E eu tenho que elogiar a Cláudia, porque a Cláudia, além dela ter... Porque como primeiro, antes de tudo, a campineira é bailarina, a disciplina da Cláudia é o que... É o que faz, né? O Miguel ficar irritado dela ter que fazer a mise en place todo dia. Mas eu acho que é ela ter a consciência de tudo. A Cláudia é muito consciente em cena. E prova disso é que com o musical inteiro, ela e o Jarbas, ela trocava de roupa. Esse ano, em janeiro, eu assisti a Cláudia no Tivoli. Um Concerto para Dois, né? Um Concerto para Dois, que todo mundo precisa assistir, que é da mesma cenógrafa, Natália Lana, que fez o nosso cenário aqui. Maravilhosa, que também é povo do teatro musical que está fazendo isso aqui. Nosso produtor, Fernando Campos, também produtor de vários musicais também, que está produzindo aqui. O povo do teatro musical aprende, faz bem feito e a gente tem que ter muito orgulho. Eu hoje, tomando banho para vir para cá, pensei assim... Ah, o teatro musical é americano, mas não existe música melhor do que a brasileira. Se a gente conseguir juntar essa história toda, eu acho que a gente é muito talentoso, né? A gente está 150 anos, eles estão 150 anos à nossa frente. Isso é verdade. Mas a gente chega lá, a gente... Amor, mas a gente está correndo, porque a gente está aprendendo a fazer de uma maneira impressionante. E a Cláudia falou uma coisa do teatro tá à frente. Eu lembro que muitos amigos comentam, porque eu morei em frente ao teatro, antigo Teatro Abril. Muitos anos eu morei ali em São Paulo. E aí o elenco saía para minha casa. E aí eu lembro que uma vez na Bela e a Fera, todo mundo estava muito contente que o Cameron tinha ido assistir. O produtor da Broadway tinha ido assistir. E que ele dizia para todo mundo que o melhor elenco que a Bela e a Fera já teve era o brasileiro. Porque as pessoas faziam com verdade, com emoção, era quente. Então o que a Cláudia fala, que eu acho que é um pouco diferente do americano, é minha opinião, é que lá tem a técnica. Mas no Brasil, quando é incrível, é a Cláudia Raia, o Miguel Falabella, tem a técnica com emoção. E isso é o grande barato da nossa história e do nosso diferencial. Não acredito. Por exemplo, o que eu acho, nós já vimos, todos nós, você vê uma Patti Lupone no palco. Atores excepcionais. Não. Aí tem os que estão acima do bem e do mal, claro. Eu acho que são profissionais que se dedicam para o gênero, porque gostam do gênero e aprendem a fazer o gênero. E, obviamente, que colocamos um talento pessoal... A identidade. Né? Aí vem a personalidade da Cláudia Raia, a personalidade do Miguel Falabella, que soma a um todo. Então, obviamente, que eu tenho uma história minha, pessoal, que quando eu entro no palco... né? Foi até o Lionel Fischer que escreveu uma coisa muito linda, que eu jamais vou me esquecer, e agradeço a ele pelas palavras, e ele disse numa crítica uma coisa linda. Ele falou, quando o Miguel Falabella entra em cena, não é um ator que entra em cena, é um amigo de toda a vida, e a plateia o recebe como tal. É verdade isso. Mas é verdade, né? E a plateia me recebe dessa maneira. Então, quer dizer, é claro que eu estudo, isso que a Cláudia falou é verdadeiro, cada canção que a gente aprende, Eu me lembro quando a Renata Alvim me pediu, falou, Miguel, vem fazer o Wicked, por favor. Eu lembro disso. Vem fazer o Mágico. É, eu fiz o Mágico um período. E o Mágico, ele tem uma canção que tem um Fá, que é a minha nota de passagem. A minha nota de passagem é Fá, que eu sou barítono. E um Fá no final, ótimo, que eu fazia no Alô, Dolly, que era que faz nossa vida melhor. Aí, até aí vai. Agora, um Fá no meio da música foi mais complicado. Então, eu tinha pouco tempo para pegar. Então, esse tipo de coisa, tudo bem. Fui lá, estudei, corri, peguei. E aí, eu acrescento a isto o Miguel Falabella, que a plateia espera ver. Eu boto um pouco do molho. Por exemplo, eu fazia uma bobagem na Wicked, que os americanos falavam assim, but what is he doing? Que a plateia vinha abaixo, que a hora que a Mira, que fazia lindamente a Elfaba e a Fabi Bang, eu estava sentado no trono e ela dizia, o Fieiro falava, Glinda, eu não vou com você. Ela dizia, não. Eu não tinha nada, eu não fazia nada, eu ficava só assistindo a cena. Ela dizia, não. Eu vou embora com Elfaba. E eu estava parado e eu fazia assim. Coloca a mão na boca. Menino, o teatro, aquele teatro vinha abaixo. Eu não fazia nada, eu não tinha nada para fazer. Mas quando ele dizia, eu vou embora com a Elfaba, eu fazia. Coloca a mão na boca. E no final, quando ela me expulsava de Oz, na hora que eu estava saindo, eu dizia assim, só uma coisinha. Eu vou. Mas eu... Por aqui para te dizer uma coisa. Passa a mão, o dedo por debaixo do pescoço, o dedo indicador. Eu ia me embora. Você fazia. Eu lembro que nos Produtores o Miguel fazia. Nossa, tinha um monólogo dele. Você lembra aquilo? Maravilhoso. Ah, você tinha uma piada que eu amava da Van. Aquilo é uma história maravilhosa, porque aquilo, eu vi uma entrevista do Mel Brooks. Aliás, isso é uma história genial. Eu vi uma entrevista do Mel Brooks dizendo que ele mandou o texto para o Nathan Lane, que ele escreveu para o Nathan Lane e para o Matthew Broderick. Mandou o texto para os dois, e o Nathan Lane mandou uma carta dizendo que tinha adorado, mas que ele não ia fazer. E ele falou, por que não? Eu escrevi para você. Ele falou, você quer que eu seja honesto com você? Porque o meu papel no primeiro ato é genial, mas eu sumo no segundo ato. Nada acontece com o meu personagem no segundo ato. O Mel Brooks, então, falou, ele queria muito o Nathan Lane. Ele falou, eu sei que o Nathan era um grande improvisador, então ele escreveu Betrayed, que é um grande número no segundo ato, na prisão, para que o Nathan improvisasse. E ele dizia, mas ele nunca, he never did, ele nunca improvisou. Eu falei, mas eu vou. Faço jus. Ele não improvisou, mas eu vou improvisar. E aí você fazia uma piada. Aquela mulher, inventei uma velha que estava assistindo Falabella fazendo os Produtores, no intervalo. Que maravilha. A Yolanda, que tinha ido na van, era o auge das vans, né? É. E eu inventei. Santa Van, né? Que salvava a gente. Van. E aí era uma loucura. Aí eu fui enlouquecendo. Eu acho que era nessa hora que você fazia a piada, não sei se você fazia sempre, porque a gente tem um improviso, tem o que dar certo do improviso, claro, que fica para sempre. É, que vira texto. E aí, Miguel, eu lembro, eu acho que foi no Vivo Rio, não sei, porque assisti as duas vezes, ou São Paulo, eu acho que assisti. Aí tinha uma plateia, assim, uma fila vazia, aí ele fazia assim, eu acho que tem uma van que virou. Virou. A plateia vinha abaixo. Era maravilhoso. A Cláudia também tem essas histórias do improviso muito boa. Ela arrasa no improviso. Tô eu quietinho, tenho que falar do improviso, porque além de dar disciplina, é a louca do humor, ela não perde uma. Tô sentadinho no Tivoli assistindo, quieto, eu com 10 amigos. Aí a Cláudia atende o celular, a personagem, e fala, oi. Aí desliga, era o Fred Reder, insuportável, me zoando, sabe? Pessoa difícil. Pessoa difícil, né? E é muito bom, porque quando a gente está em cena, tá ligado, e o teatro musical permite, aliás, permite para vocês, porque quando o nosso elenco faz muita coisa, a gente não gosta. Por exemplo, tem coisas que às vezes vêm. É. Por exemplo, no N, tinha uma cena que o Roosevelt, o presidente Roosevelt, vem um assessor, eu tô com ele e com a N, e ele... fala, entrega um telegrama para o Roosevelt, o Roosevelt abre e diz, Oliver, não é para mim, é para você. Estão lhe esperando não sei o quê, patati, patatá. E a cena continuava. De repente, eu falei, Roosevelt, se o telegrama era para mim, é troco de que você leu? Isso, o teatro veio abaixo e ficou. Claro. Entrou, ficou no espetáculo. Eu preciso interrompê-los porque o papo é tão bom que a gente vai seguindo. E eu tenho que lembrar a vocês que estamos todos aqui reunidos em prol ao Retiro dos Artistas. Então faça agora a sua doação pelo QR Code que está aqui na tela. O QR Code está na lateral esquerda. Está aparecendo aqui para você. Lateral inferior esquerda. Podia passar imagens do Retiro agora para que quem não conhece possa conhecer agora. Lá no Retiro tem um bazar. E esse bazar ficou 5 meses fechado. E está precisando de doações. E se você quiser ir lá também comprar, o bazar voltou a abrir depois de 5 meses fechado. Anotem agora, Banco Bradesco 2957, agência 2957, conta corrente 4343, dígito 5. Repetindo, conta 4343, dígito 5, na Casa dos Artistas. CNPJ 39140-264-1000 ao contrário, traço 86. Mas não podemos esquecer do passado, das grandes estrelas, dos grandes telefone técnicos, 21, dos grandes bailarinos, Rio de Janeiro, atores, cantores, que hoje estão sendo cuidados por muitos. Repetindo, 21 99 805 8690. Todos envolvidos nessa live e quero agradecer também ao Stepan que está à frente do Retiro há tantos anos. Stepan. Maravilhoso. E a Cida que está lá também firme e forte contando com a nossa doação. Obrigado por estarem conosco e amanhã tem live, depois de amanhã também, sábado também, aqui a semana inteira para você, cliente, no canal 500 e também no nosso canal do YouTube, Teatro Claro Rio. Divulguem e venham bater papo. E, ó, vai no chat do YouTube e manda aí pergunta para os dois. Nós estamos aqui falando, vocês alcançaram, eu não tenho dúvida, nós temos muitos grandes diretores, né? Aqui nós tivemos João Fonseca, que fez Tim Maia aqui, que foi um fenômeno, nós temos Cláudio Botelho, Charles Miller, nós temos os novos diretores aí, tem a diretora do Elsa, da Damai, meu Deus, um espetáculo com a barca, teve o Gonzaga aqui, o João Falcão, muitos fazendo teatro musical. Mas a gente sabe que duas figuras que chegaram ao topo são referência, e eu fiz isso, né? Fui falar da dança, segunda-feira eu tinha Carlinhos de Jesus e Ana Botafogo, né? Para começar bem. Para falar do circo, eu tive o prazer de ter o Marcos Frota e o Dedé Santana. O Dedé nasceu no circo e foi para a TV. E o Marcos, na TV, foi para o circo. Então, e eu tenho sempre as maiores referências, eu sou muito grato a todos que toparam vir aqui em benefício ao Retiro dos Artistas. Porém, falamos das referências que eles são, inspiram todos nós, e eles são sempre um farol para novos caminhos, mas a gente precisa entrar agora mais fundo na história do teatro musical e no futuro do teatro musical, porque os teatros estão há 7 meses parados. Nós temos hoje, uma sexta-feira passada, nós fomos comunicados pelo município do Rio que poderíamos reabrir com 50% da capacidade, o município de São Paulo também. O teatro musical não sobrevive com 50%. O teatro musical não sobrevive com a plateia. Agora, curiosamente, os aviões estão lotados, né? Os aviões... Eu não entendo esse critério. Por que que o avião pode, o teatro Porque a praia pode, né? Eu não entendo também. E não entendo também porque os restaurantes podem sem máscara, né? Porque, na verdade, os restaurantes, você tem que tirar máscara para comer. E quando no teatro, você pode se manter de máscara. Eu acho então, que... E o avião, eu tinha hoje 3 pessoas no meu lado. Não tinha o espaçamento que eles pedem para a gente. Não tinha. Não existe nenhum. É importante lembrar também, porque nós estamos aqui discutindo o futuro. E eu, como empresário, dono de teatro, produtores, atores, a nossa preocupação, ela não é uma preocupação porque a gente quer obrigar o público a vir. O direito de ir ao teatro é o direito do público. Mas tirar de nós o direito... do nosso trabalho, quantos atores de teatro, atores, técnicos, produtores, peruqueiros, iluminadores, parados, nossos amigos queridos. É uma loucura. Né? Eu tô mantendo, né, o Concerto para Dois, nós fizemos 6 capitais, eu não fiz São Paulo, não fiz Rio, quer dizer, fiz Rio rapidamente um final de semana, mas eu fiz 6 capitais e fui para Portugal. Eu não fiz a nossa turnê de Nordeste, interior de São Paulo, não fiz São Paulo ainda, a cidade de São Paulo, não fiz nada. Estou parada com a minha equipe, dando uma ajuda de custo já há 7 meses, né, desde março, e vou continuar até um momento em que eu possa... A Cláudia é a mãe do teatro musical, e é verdade. Não é. Eu ia produzir com ela o Raia, e a nossa discussão era sempre assim, quanto pagar? E a Cláudia sempre muito... Eu tenho que dizer isso para vocês, eu nunca vi uma produtora tão humana e que pensa em todo mundo quando está fazendo um espetáculo. E a maior preocupação, eu lembro que a gente fazia Chaplin, que era a produção da Cláudia, a maior preocupação da Cláudia era... Se eu parar, o povo vai ficar desempregado, tem que continuar a peça, não pode parar um mês, não é? Mas é isso, mas nós somos assim, o Miguel também também. O Miguel não produz porque ele não tem paciência, ele produziu o Batalha de Arroz comigo, mas ele não tem paciência da logística da produção. Ele só produziu o Batalha comigo e ele falou assim, bebê, você toma conta de tudo, eu produzo com você, mas você toca. Mas porque ele não tem paciência. Mas a gente tem essa mesma coisa, porque nós viemos do outro lado. Eu fui bailarina, o Miguel também veio lá de trás, lá de baixo, a gente sabe o que é. E tem uma coisa que vocês fazem com amor, né? É uma paixão que vocês têm. E todo mundo que está ali é o ganha-pão de todo mundo, sabe? Já foi nosso também, só dali é o nosso ganha-pão, né? O teatro é o nosso core principal, né? A gente faz televisão há tantos anos, mas a gente veio do teatro, a gente é oriundo do teatro. Então, a gente tem muito respeito pelos profissionais todos que trabalham em teatro. E todos, né? Televisão e todo mundo, mas... quando é produção nossa, realmente tem uma coisa maternal, mas não é maternal boba, não. É de respeito, de amor, de cuidado. De respeito, então, por exemplo, o que faremos agora? Eu tenho medo de abrirmos, primeiro, abrir para não se pagar. E aí? E se a gente abre e há um retrocesso em tudo e tem que fechar. Não, a gente recontrata, a gente reensaia, a gente aluga equipamento de som, a gente aluga equipamento de luz. Que não é barato. Que não é barato. Aí vem uma segunda onda, o que acontece? Fecha temos esse receio. Pois é, temos esse receio e uma probabilidade enorme que isso aconteça. Os patrocinadores, né? Eu tenho, por exemplo, o Bradesco Seguros que está com a gente. Eu acho que a gente pode agradecer, eu acho isso muito importante. A gente tem que agradecer. Temos, por exemplo, Santander, o Bradesco. Todos esses grandes... eu vou falar alguns aqui, que eu fiz uma seleção dos grandes investidores durante todo esse tempo no teatro musical aqui no Brasil. A Bradesco Seguros, a Sul América, a Porto Seguro, a Eurofarma, a Brasil Prev, a Alelo, a Cielo. É a primeira vez que numa live falam todos, mas porque todos estão dedicados ao nosso... gênero, a esse mercado que nós estamos falando, e são fundamentais para a continuação, e até peço a vocês todos, cocem rápido aí, para assim que a gente puder reabrir, para que a gente não espere o comitê, porque a gente não pode mais esperar. E não estou falando por mim, eu estou falando por toda uma classe que precisa voltar a trabalhar, e rápido. Mas eu quero agradecer a Rede, a Livelo, o Itaú. Itaú fez também. Chaplin, né? Então foi Chaplin com a gente, Itaú é um grande companheiro. Chaplin, Santander, Colgate, Riachuelo, a White Martins, e a gente vai lembrando e vai falando. Temos também Algar, que é um novo patrocinador, que é Telecom, Algar, que também entrou com a gente. A Prevent Senior, acho que entrou com você também. Prevent Senior também, em outros espetáculos. Então, são patrocinadores, agora estão todos muito abertos, sempre tiveram, né? Mas agora estão todos muito atentos e muito abertos, tudo que a gente liga, pede, todos eles estão, calma, Cláudia, está tudo bem, estão com preocupados você, com a gente, preocupados, é verdade. Entendeu? Então, eu acho que vai acontecer. Eu esperaria... Eu, como produtora, o que eu penso? Em esperar, né? Se alguém for na frente, eu vou aguardar, porque eu com 50% da casa, não paga mesmo conta. Com um espetáculo de 2 atores, como é o caso do Concerto para Dois, mas eu tenho 15 na equipe, então, mesmo assim, eu não pago com a quantidade de luz que eu tenho. E você começou sem patrocínio, não foi, esse espetáculo? Sim. Isso é muito legal da Cláudia. A Cláudia pegou uma grana do bolso e produziu um musical daquele tamanho, com um cenário gigantesco, com vários figurinos, perucas. Isso é muito legal, né? Quando a gente acredita... Foi uma loucura, porque eu estreiei em Uberlândia com dinheiro próprio e eu fui fechar com a Bradesco Seguros, que caiu do céu, assim, puff, no meu colo, uma semana depois que eu tinha estreado. Que maravilha. Só que, óbvio, que com os trâmites todos, eu só fui ter o dinheiro 3 meses depois, porque até entrar na conta. Até a Lei Rouanet é uma coisa meio morosa, né? Até claro, tem todo um processo. Tem que ser, né? Tem que ser. Né? E eu ali com o meu dinheiro, né? Eu já não tinha mais recurso nenhum, né? Mas é isso. E assim, eu tô me pagando ainda. Eu não consegui me pagar ainda. Claro. Né? E uma coisa que eu acho que vale, já que a gente está aqui falando de teatro musical... que todas as leis de incentivo entendam que não é que o teatro musical seja caro. O teatro musical, ele emprega mais que qualquer outro gênero do teatro feito hoje no nosso país. Sim. Eu fazia o musical 60, nós tínhamos 73 pessoas viajando. Quantas pessoas você tem no Summer? Ah, é uma loucura. Uma insanidade, é muita gente. Cantando na chuva, eu tinha 120 pessoas. Que era maravilhoso. É mais ou menos, a gente beira sempre os 100, né? Sempre. Os 100 profissionais em cada grande musical. Diretos, né? Com a gente, direto. Todo dia. Que pra 120 gente... diretos. Não, e que pra gente hoje é uma preocupação, a gente tem que criar uma solução para... E tem que falar dos impostos, né? Claro. O que a gente arrecada de imposto é uma brutalidade. O que a gente gera na economia. Gera muito, a economia... mexe muito. Empregos diretos e indiretos. Então, cada produção que, no turismo, que fecha é uma loucura. Ah, eu preciso levantar uma produção sua, uma direção sua. Eu saí tão chocado. Eu falei, e eu amava porque era gratuito. E até falei, não sei se chegou até você, eu fui assistir O Homem de La Mancha na Paulista, no SESI. E eu fiquei tão louco. E eu, como dono do teatro, eu saí de lá e falei assim, eu preciso falar com o Vini, eu preciso falar com alguém. Eu falei assim, eu deixo fazer de graça no meu teatro, mas leva para lá, porque é tão incrível. Era lindo aquilo. Aquele espetáculo. Aquilo é uma outra... Vamos ver. Olha isso, gente. Cláudio Tovar no figurino, olha isso. Arrasa, né? Me arrepia de ver. Miguel, isso é a sua obra-prima. Um palco com vários dançarinos. Isso é uma loucura. Um homem de armadura. E você sabe que várias mulheres o encobrem, ele se levanta ao fundo, ele tem uma barba longa, branca, levanta uma espada. Então eu não aceitei, assim que eles falaram. Ele segura uma armadura. As mulheres que estão à frente olham. Elas estão abraçadas, elas se viram, colocam a mão em cima do quadril, dá da frente, chacoalham o quadril, se viram de frente. O espetáculo está um pouco na penumbra. O homem de armadura vai se aproximando para frente. Miguel, é uma obra-prima. As mulheres dançam, curvadas, de costas, se viram de frente. E eu quero lembrar, quando a gente fala de gratuidade, de valor de ingresso, da acessibilidade. Há várias pessoas agora no palco. É importante falar o porquê que é gratuito. É, porque tinha um patrocínio. Porque as pessoas às vezes confundem, achando que teatro... tem que ser gratuito. Seria maravilhoso se nós tivéssemos mais, gratuidade. Mais gratuidade e que o governo, né, e que bancasse. Que as políticas culturais fossem subsidiadas e que a gente pudesse oferecer para o público gratuidade. Mas não existe essa possibilidade. Claro. Né? Então é por isso que não há possibilidade disso acontecer neste país por enquanto. Né? Mas é um sonho. Eu costumo dizer que a lei chama Lei de Incentivo à Cultura. O dia que ela chama Lei de Manutenção... Eu não sei, eu acho muito interessante, por exemplo, essa proposta do SESI. Mas o SESI, né, são as indústrias, é o PIB do país. Claro. Então, exato. Eles podem fazer isso. Mas eu acho que teatro você tem que pagar. Eu, quando fui gestor da rede municipal, eu dizia, não, R$1, mas tem que pagar. Eu lembro, o último domingo você fazia, não era? A pessoa tem que ir na bilheteria e comprar o seu ingresso. Tem que pagar. Teatro tem esse ritual, porque você paga R$1, mas você chegou ali na bilheteria e você quer ver aquele espetáculo. É um prestígio poder pagar também, né? Não, e eu acho importante isso. Acho porque você está investindo em você. Porque eu, quando a minha avó me pegou pela mão aos 8 anos de idade, na Ilha do Governador, me botou lá uma roupinha de sair Roupinha de sair. Eu peguei o 328 Castelo Bananal, fui para a Praça Tiradentes com ela e ela comprou, me deu de presente de aniversário uma matinê com Bibi Ferreira em Alô, Dolly. Ela estava investindo no neto dela. Olha onde chegou. E eu saí daquele teatro um menino transformado, entendeu? Eu saí daquele teatro uma outra criança. Eu me lembro exatamente da viagem de volta, era assistir a peça, tomamos um sorvete na Cavê, que era aquela que está até hoje lá, acredito, que tinha fio d'ovos no sorvete, uma taça, uma cup, e depois pegamos o ônibus de volta, e eu me lembro perfeitamente da viagem de volta para casa. E a Bibi, naquele trem que ia se afastando, saindo de cena, e eu falei, é isso que eu vou fazer da minha vida. Eu nunca mais imaginava... Imagens de uma mulher com um vestido decotado, longo, ela tem um arranjo nunca mais pensei na cabeça, bem grande. Fazer outra coisa na vida. Agora fotos em preto e branco, Bibi Ferreira, Paulo Tran, minha querida Leire. Você fala assim, eu tô fazendo foto em preto e branco de uma mulher de cabelos pretos, todos penteados para cima, e de um homem. Uma coisa, chama Vivian Pell, não sei se você sabe, foi a primeira produtora mulher na TV Globo. A Vivian escreveu muito para a Globo, agora ela aposentou. E aí ela escreve muito para cinema, outro dia a gente estava num papo, ela falou, não sei o que a gente deve fazer, se a gente deve sofisticar o popular, eu falei até isso ontem aqui, ou se a gente deve popularizar o sofisticado. Eu queria te perguntar, o que você fez? Porque você pega o sofisticado e populariza, e você pega o popular e dá uma sofisticada. Você tem consciência disso? Absoluta. Absoluta. Eu faço, eu trabalho para o público, eu não trabalho para colega. Colega, eu recebo na minha casa aqueles que eu gosto, que os que eu não gosto sequer nem olho. Agora, os que eu gosto, eu recebo em casa. Eu amo você. Entendeu? Então... A gente faz para a plateia estar lotada, né? Eu gosto, eu faço para o público. Eu acho que o público... Porque, veja bem, isso é uma pesquisa que eu mandei fazer. Quando eu fui gestor da rede municipal, que eu levei muita pedrada, mas fiz muita coisa boa. Da cidade do Rio de Janeiro, vale lembrar. Fui gestor da rede municipal, fiz muita coisa boa, criei uma coisa que eu deveria ter feito um decreto para ser lei, porque imediatamente acabaram, que era o FAT, que era um fundo de apoio ao teatro, que contemplava o teatro de uma forma holística, todo tipo de teatro. Então eu tive essa visão de pegar o maior teatro da rede, que era o Carlos Gomes, que é o Carlos Gomes, e ali convidei o Charles e o Cláudio para montarem a Ópera do Malandro, para que o público da cidade, que nunca foi ao teatro, pudesse ver um musical com uma orquestra ao vivo. E resultou lindamente. Não sei nem por que eu estou falando isso agora. Não, porque é tudo por conta de popularizar, o sofisticado. Então, eu sempre se preocupou, primeiro, nunca subestime o público. Entendeu? O público, ele não consome coisas melhores porque ele não tem a oferta de coisas melhores. As pessoas gostam do fácil, de dar mais do mesmo. Quando você propõe uma coisa nova, mas propõe de uma maneira inteligente, bacana e que chegue ao coração das pessoas, elas compram. Agora, eu pedi na época uma pesquisa. E isso é provado que uma pessoa, quando vai ao teatro e não gosta, ela fica meses sem ir ao teatro. Se a pessoa vai ao teatro e não entende, se sente mal porque não entendeu uma proposta... Ou excluída, ela acha chato, né? Ela acha chato. Se sente excluída, né? Se sente menor. E eu acho que o teatro musical ele tem isso, porque a música ela é um canal que se abre imediatamente... Né, entre você, cria-se um elo de ligação entre o intérprete e a plateia. Eu gosto do teatro musical por isso. É mais palatável, né? O teatro musical ele é mais leve. E é um gênero super fantástico. Quem é que não se rende ao superfantástico, ao Disney, circo, né? ao circo, a uma beija-flor na avenida, né? Uma escola de samba na carnaval, avenida. É um grande espetáculo. Não, é super fantástico. Vai Mateuzinho no seu espetáculo, em cima do telhado, sapateando. É... A gente ficava... Não, embora seja mais palatável, nem por isso ele é menor. Claro que não. O próprio Homem de La Mancha, que é uma obra seminal do Cervantes, que foi lindamente adaptada para o musical, sim, entendeu? E que mantém de maneira primorosa o conceito básico do Cervantes, né? Do mundo, como o mundo deveria ser e não como o mundo é, né? Que é o Quixote. Eu acho que o teatro musical, ele quando é criticado, quer dizer, aqui, né? Aqui entre a gente. É, porque em outros países não é assim. Give me a break. Enfim, quando ele é criticado, as pessoas não percebem o quanto é difícil você chegar lá. Agora, por exemplo, eu acho genial que a gente... Quando a gente retomou o gênero, né, aqui, porque Bibi, que foi a grande... Tivemos algumas momento Bibi, Paulo Marília, Altran, aí depois pulou Marília, que Estrela da Alva. Quando finalmente... E vocês. E aí, quando a gente resolveu retomar, eu acho que o gênero, ele... Você vê que, desde que nós retomamos com O Beijo da Mulher-Aranha, ele nunca mais parou, ele foi... por exemplo, desculpa te interromper, bebê, mas quando eu retomei lá em 90, né, com o Não Fuja da Raia, né, os Raia, né, a que foi para televisão, Raia, tem que falar isso, que depois, né, foi para televisão, né, mas que, a princípio, quando eu cheguei para o Boni e disse, olha, eu estou pensando em fazer teatro musical, retomar a revista... Né, o disfarçado de revista, o teatro musical, ele falou, isso não vai dar certo. Canta aquilo que você cantava, que aquilo é maravilhoso, que você falava Broadway, coisa que todo mundo imita, que sempre vira teatro de revista, faz isso, porque a cara do Brasil... Que é isso? Que você fazia no Fuja da Raia. Por favor. Eu não lembro disso, tá falando? Como você não lembra? Você sabe a sua música. Qual é a música? Eu não vou cantar, Cláudia, porque você é a cantora. Não, mas daqui. Qual é a música? Eu não sei. Broadway, coisa que todo mundo imita. Ela tinha um espetáculo. O que ela falou, ela botou em cena, que era maravilhoso. A frase dela era, Broadway, coisa que todo mundo imita. Sempre vira teatro de revista. Você lembra que você cantava isso? Claro que não. Como que você não lembra de uma letra que eu cantava. Mas olha, muita gente foi descobrir o teatro musical através... Da série, quantos foram que você fez na TV? Na verdade, foram 9, mas... Eu fiz lembra? O que eu quero... Hã? Eu fiz um com você. Fez, bebê. Tem imagens aí? Então vamos ver, tem... vamos ver. É. Claro! Ah, que bonito. Que maravilha. Cláudia Raia. Estava de cabelos pretos, cheios agora ruivos. São várias cenas dela. A outra também que via tudo na TV. Ela de vestido preto, agora de vestido branco, com cabelos de boneca. Não fugiu da Raia. Essa sua realização deixou o teatro musical, nesse momento, ainda mais popular, porque você fazia, de fato, teatro musical televisionado. É verdade. E foi social, foi importante... para divulgar o teatro musical? Eu acho que sim. Eu acho que quando eu fiz o primeiro Não Fuja da Raia, no Procópio Ferreira, né, que também fiz com recurso próprio, ninguém acreditava. Vamos mandar um beijo a Marinês? Vamos, Marinês, Marinês, eu te amo, eu vou te mandar um lenço com camafeu. Marinês é a nossa querida amada. Eu amo, ela sabe. Somos todos Marinês. Somos. Olha, a gente te ama, ela cuida do Teatro Procópio Ferreira, assim como minha mãe. É verdade. O Sandro Chaim... Tem uma mãe que cuida do Teatro Procópio. E eu tenho minha mãe que cuida desse teatro aqui. É mãe, verdade. Te amo, Marinês, te amo. E é uma alegria ver as mães dos produtores cuidando dos teatros. É verdade, é. Não dá para falar do Procópio sem falar dela, já é uma entidade. Não, ela é uma entidade, ela é maravilhosa. E você sabe que quando eu entrei no Procópio, com Não Fuja da Raia, com recursos próprios, quando eu falei para o Boni que eu ia fazer... teatro de revista, e que era o Jorge Fernando dirigindo, maravilha, Silvio de Abreu escrevendo, e Olenka Raia, minha irmã querida, Beijo, maravilhosa. É, manda um beijo pro Fernando. Coreografia. Hã? Manda um beijo pro Fernando. Mando. E... bilhete. E aí, todo mundo disse, você tá louca, mas não, isso não vai fazer sucesso. Ninguém gosta disso. No Brasil, o teatro de revista acabou nos anos 50. Isso não funciona mais. Eu disse, meu Deus, será que só eu acho que isso é bom? Era e fui e fiz. E a fila dava volta na Rua Augusta. E ela tinha um número que a Cláudia... É engraçado, a Cláudia, quando foi fazer isso, ela já queria mostrar os bastidores. E ela tinha um número que ela falava da correria. E se você lembra, você podia cantar. Claro. Ela fazia não vai dar tempo de me arrumar, botar a roupa. E ela cantava, só que a cena era ela se arrumando. É. E o teatro musical é isso. O teatro musical é uma correria. Quem faz teatro musical são atletas. Quem está aí assistindo é da classe. Nós sabemos o quanto vocês correm, e eu, como produtor, também sei, e sou muito grato de ter vocês aqui. Eu preciso lembrar que esse encontro é em benefício e em prol Retiro dos Artistas. Faça já a sua doação. Você pode doar uma graninha, você pode ligar lá. Se tudo estiver sobrando na sua casa, ou um figurino de uma peça que está parado aí, ou alguma roupa independente, 21 99-805-8690 e o e-mail retirodosartistas@globo.com. Estarão sempre em nossos corações. Então, por favor, ajudem o Retiro, entrem em contato ou pelo WhatsApp do Retiro, que também aparece aqui na tela, ou você pode doar direto na conta ou no QR Code, ou vá visitar o Retiro. Agora está com uma certa restrição, mas ajude de alguma forma. E obrigado por estar ligado com a gente, e continuaremos com algumas lives até o próximo sábado. Aqui, a semana inteira para você, cliente Claro, através do 500 e também através do canal do YouTube do Teatro Claro Rio. Mais uma vez agradeço a todo mundo. Podemos ir para as perguntas? Tem pergunta para o Miguel? Temos então, sim. Vamos, por favor. A Marcela quer saber, Miguel, quem são suas maiores inspirações? Olha, eu vou chover no molhado. Eu não tive uma inspiração, eu tive masterclass durante alguns anos ao lado da Marília Pêra. Eu tive esse privilégio, a vida me deu esse privilégio de estar muito próximo dela. Desculpa eu te interromper. Põe mais Marília Pêra na cena, porque teatro musical ela tem que estar na tela enquanto o Miguel fala dela. Mostra mais aí, por favor. Então, a Marília foi muito mais do que uma inspiração. A Marília foi masterclass. Eu tinha uma cena maravilhosa dela, que era uma cena do restaurante, que era uma coisa, um momento único, tempo, de afinar os tempos. Ela me ensinou muita coisa. E Bibi lá atrás, não é? Hilton Prado, pai de Giovanna Antonelli, que fazia primeiro Alô, Dolly, que foi, eu me lembro de vê-lo fazendo o Cornélio. Ele fazia o Cornélio na primeira montagem, e eu me lembro perfeitamente dele, e como eu fiquei encantado em ver aquele homem cantando lindamente e representando lindamente. Era o Paulo Fortes, que fazia o personagem que eu fiz, depois com a Marília. Então, a Marília para mim, foi uma luz. Acho a maior atriz que esse país conheceu, que eu vi em cena. Um domínio absoluto da palavra, da técnica, do gesto, né? Um tempo muito apurado. Enfim... E vários outros atores, né? que eu gostava muito. Eu sou de uma geração que via chanchada, eu vi Zé Trindade. Você sabe que eu tenho uma história linda, que eu sempre amei o Zé Trindade, eu sempre gostei do humor popular. E uma vez eu encontrei o Zé Trindade no banco, ele já bem velhinho, e ele estava na fila, e eu falei, meu Deus, é o Zé Trindade? E aí eu fui reverenciá-lo, e ele falou assim, você sabe quem eu sou? Eu falei, como se eu sei quem você é? Você é a minha referência, eu faço o que faço porque você fez. Se você não tivesse feito... Então, quando eu entro em cena, eu acho que eles estão todos sentadinhos nas varas, olhando, e... estão guardando o meu lugar, porque o dia que eu for, eu vou ficar sentado na vara lá para baixo também. Que maravilha. Cláudia, já que a pergunta foi para o Miguel, eu ia te propor a mesma coisa. Quem são as suas principais referências? Sem dúvida nenhuma, Marília e Bibi. Bibi, você sabe... Eu que te dei o recado. É, você sabe dessa história. Bibi e eu foi um caso de amor de muitos anos. A Bibi, ela era louca pela Cláudia. É uma coisa de louco, assim, porque... Desde a primeira vez, assim, desde o Chorus Line, que ela porque você viu, né, a última vez, o meu último encontro com ela, você estava junto, foi aqui no seu teatro, quer dizer, foi lá em São Paulo, foi no NET São Paulo. E ela tinha uma loucura por mim mesmo, ela achava que eu era a sucessora dela. E ela disse uma vez isso em público, ela fazendo Piaf. Uma das últimas vezes que ela fez Piaf, eu fui assistir o espetáculo, ela cumprimentando, e ela no final disse, ela disse, eu quero dedicar esse espetáculo a Cláudia Raia, que é, na minha opinião, a maior atriz, a maior artista do teatro musical, e eu gostaria de passar o meu bastão a ela, porque ela é minha verdadeira sucessora, ela é a única pessoa que pode representar o teatro musical brasileiro. E eu quase morri, porque eu estava de pé, eu fui sentando, quase fiz xixi na calça, eu fiquei... Eu acho que esse tipo de coisa é muito lindo, né? Quando a gente recebe o aval de quem veio antes, né? É literalmente essa passada de tocha, né? Eu me lembro um momento também único na vida, com eu fazendo Louro Alto, Solteiro Procura, que foi um dos grandes sucessos da minha carreira. Nossa, foi um grande sucesso. E eu... Era só seu ou seu da Maria Carmen? O texto era só seu? Meu e da Maria Carmen. Seu da Maria Carmen. Que nasceu porque a Maria Carmen estava tendo uma coisa dentro do avião. Eu amo a Maria Carmen. A Maria Carmen engoliu um remédio errado, porque nós estávamos embarcando para assistir a estreia de um espetáculo nosso em Buenos Aires, em Pampa e Laria, Querido Mundo, com Mabel Mansotti e Ulisses Dumont, que fizeram lá. E a Jane, minha amiga, falou, você acredita que eu estava passando mal, fui no médico, eu estava com verme, e ele me deu esse remédio? Aí ela falou, você estava sentindo o quê? Aí ela disse uns sintomas, a louca da Maria Carmen imediatamente teve todos os sintomas. E a Jane falou, olha aqui, vem dois, mas é para tomar uma dose só. Então tinha um outro. A Maria Carmen falou, me dá a cara dela. Tomou. Fomos para a sala VIP, embarcamos, o voo subiu, e eu estou conversando com ela, e ela foi virando a mulher elefante na minha frente. Ela foi... Ele incha a bochecha. O cinto ficou aqui, a barriga dela ficou desse tamanho. E eu falei, ela vai morrer, ela vai ter um edema de glote e ela vai morrer aqui na minha frente. Aí chamei o moço, sem querer assustá-la. Chamei o moço e falei assim, tem um médico aqui no avião, por gentileza? Tranquilo. Porque aí ela viu que o cinto estava estufado, ela falou, estou tendo um troço. Eu falei, tá. Ela falou, eu vou no banheiro. Eu falei, não vá. Não vá, porque você está monstruosa. Você está uma mulher elefante. E aí, graças a Deus, veio um médico, ela tomou um Fenergan, e ele falou, vai lá, vocês fiquem quietinhos, não deixa ela ficar nervosa, porque é pior. E nós começamos eu falei, vamos fazer um espetáculo, não sei o quê, um monólogo para mim. Bom, e assim... Você inventou um papo, virou um fenômeno. Desse papo, para acalmá-la, nasceu... Fenômeno. Louro Alto, Solteiro Procura. E eu estou no Teatro Cultura Artística fazendo, e Dercy Gonçalves estava na plateia. E eu falei, meu Deus do céu, como é que eu vou entrar para fazer comédia para a dama do escracho, né? Para a grande Dercy Gonçalves. E aí entrei nervoso, mas fui fazendo, a plateia rindo, e de repente ela falou, Falabella, você é do caralho! E o teatro veio abaixo. E eu vou levar isso pro resto da minha vida. Mas olha, bebê, escuta, aí eu fazendo Raia 30 e o Fred sentado do lado da Bibi. E aí eu sabia que ela estava na plateia, claro. Aí... cantei a música final, tão linda, que você fez a versão da história da minha vida, e tal, cantei, não sei o que, vim, cumprimentei e tal, quando eu vejo todo mundo de pé aplaudindo, e a Bibi aplaudindo de pé, de repente eu vejo a Bibi se apoiando no Fred, assim, e tal. Eu vendo ela dali, eu comecei a ficar preocupada. E tal, e todo mundo aplaudindo, e ela se segurando no Fred, aplaudindo, se segurando. E eu preocupado, em pânico. E o Fred ela tava passando pânico, mal. E eu tô vendo aquela movimentação, aí tal, fechou a cortina, saiu. E aí ela disse pro Fred, o Fred disse, mas o que que tá acontecendo com você? Ela falou, um minuto que as minhas mãos estão completamente adormecidas e os meus pés também. Que eu só senti isso quando eu entrei no teatro pela primeira vez, não foi? Foi. E ela estava impactada. Ela estava tão impactada pelo com o talento da Cláudia. Que ela passou mal. Ela passou mal mesmo. Eu estou adormecida com o talento, com o que essa menina virou. Mas sabe o que aconteceu? Eu amo Bibi, conheço Bibi, vivi Bibi muito um tempo. Ela se viu. É. Ela já foi, era final, ali, logo depois ela faleceu. Foi muito... Então, a Bi, aquele momento... Quando você pega uma atriz do tamanho da Cláudia e a Bibi do tamanho da Bibi e vê a carreira da Cláudia inteira, a Bi assistindo aquilo, eu acho que conforme a Cláudia falava tudo o que acontecia, a Bibi ia fazendo uma tradução para a vida dela, uma tradução para a vida dela, uma tradução para a vida dela. No final acabou, aí ela lembrou que ela tinha 95 anos sentada ali. É. Ela ficou em choque. Caiu a ficha dela. E ela foi, bebê, indo, depois que ela ficou... E o Cláudia, ela passou mal. Melhor, ela foi passando mal. Ela foi para encontrar comigo, ela fez uma declaração para mim. E ela disse, você tem noção que você se tornou uma cantora? Ela dizia para mim. E eu comecei como você, ninguém acreditava que eu ia me tornar uma cantora. E você hoje é uma cantora. Maravilhosa. E ela com o olho cheio d'água, e eu chorando, ela chorando, o Fred do lado. É, sem saber o que chorar também. Todo mundo chorando. Teve alguém que filmou isso, que inclusive foi para as redes, eu nem sei, porque eu nem vi nada. Eu estava doida ali com ela. Então foi uma coisa linda, assim, foi uma despedida, sabe? Nossa, emocionante. Deve ter sido. Por isso que eu acho que a gente nunca deve se furtar de dizer aos colegas o que a gente sente. O que a gente sente quando aquelas pessoas, quando realmente eles nos dão esse presente da verdade cênica e da autoridade cênica, né? Porque você, ao longo de uma carreira, você vai conquistando uma autoridade cênica. E eu acho isso muito bonito. Eu tenho momentos assim, né? Irene Ravache e Marcos Caruso fazendo Intimidade Indecente. Foi um momento que eu me lembro que eu fiquei sentado, eu não conseguia parar de chorar no final, sentado na plateia. Marília Pêra fazendo masterclass, entendeu? O domínio de atores. São momentos que eu trago comigo, que vão me formando, né? Como um mosaico. Eu vi grandes momentos no palco. Eu sou um homem muito feliz nesse sentido. Eu vi grandes performances. Grandes, né? Performances. O Miguel falou uma coisa que é super fundamental para a gente, inclusive, no nosso caso aqui, a gente que programa as casas, né, a gente tem sempre uma preocupação de ser um bom espetáculo. Sim. De o espetáculo ter um bom som, de ter uma boa luz, de ser uma boa experiência. Porque, como o Miguel falou, é tão importante quando o público vai... E ele é feliz naquele espetáculo, que é no dia seguinte, vai no outro. E a gente, você estava comentando isso antes, eu penso assim, quando tem um espetáculo de sucesso que pegou, aí tem um outro que pegou, a gente fala, a temporada é boa. Quanto mais teatro lotando, melhor. Ué, é por isso que a Broadway é o que é. A Broadway. Claro. Eu acho que, eu detesto o colega que fica feliz com o fracasso. Não pode, porque o fracasso é de todos. Eu acho isso uma doença. Não, se eu estou fazendo sucesso, você está, a Cláudia está... Se tem muita peça em sucesso, olha a Broadway, tem para todo mundo. Claro. Né? A Broadway é uma alegria, você só, simplesmente está ali e você vê 6 e 7 horas da noite, aquela gente saindo, aquela efervescência, metrô, os músicos chegando. Aliás, eu tenho uma coisa, um dia lindo que eu fui à Broadway, e a Broadway estava toda apagada. Eu falei, meu Deus, o que será que está acontecendo? O que houve? Que isso? Aí eu olhei e falei, os teatros, os foyers, os saguões estavam acesos, mas as fachadas todas apagadas. Aí eu falei, o que está acontecendo? Ele falou, o senhor não sabe? Ethel Merman morreu, senhor. Era uma grande diva da Broadway. Que maravilha. Né? E ele falou, quando morre uma grande estrela da Broadway, a Broadway apaga. Que lindo. A Broadway. Eles estão muito... será que quando a gente morrer, alguma coisa vai se apagar? Não, nada. Mas sabe que quando você diz isso, eu até quis hoje falar muito de Bibi, trazer Marília, pedir para repetir. Eu acho tão importante que a memória dessas grandes estrelas, desses grandes atores, independente da fama, ou independente de estar ou não na televisão. E hoje, falando de teatro musical, eu tenho uma inspiração, um ator que eu acho fundamental, Cláudia vai morrer ali agora, mas eu acho que a gente tem que falar de Tumura. Eu acho que a gente precisa falar de grandes nomes, de artistas completos que se dedicaram exclusivamente ao teatro musical. E, Cláudia, quando você estava falando do 30, eu fiquei com Tumura na cabeça. E existem hoje uma classe enorme de atores que nem fazem teste para televisão, que nem fazem outro tipo de teatro, que são especializados no teatro musical. É, como Tumura, né? O Jarbas é outro exemplo disso, né? O Jarbas é uma estrela do teatro musical e ele é essencialmente um ator de teatro musical. Olha o Tumura, homenagem ao nosso amado Tumura. No raio dele, olha, coisa mais linda da vida. Uma mulher aparece entablada, ela desce as escadas, vem pra frente. Agora, um grupo de pessoas dança, mexendo os braços para cima, andando para um lado, agora andando para o outro. Cláudia Raia ao centro, com um colã branco com detalhes prateados. Gente, mas como é que você canta e você não lança os braços para cima, chacoalha. Não, mas eu canto no banheiro. Falei, não, você vai cantar no palco. Todos os dançarinos. Que você tem, você não é que você canta, você tem a voz de Deus. Você vai cantar no palco. E eu que botei ele cantando, porque ele era a voz dele. E você sabe que o Tumura, eu dirigi, uma das primeiras coisas que eu dirigi em televisão, Grupo Esculacho. É mesmo. E o Tumura fazia um estudante meio de uma escola, meio glee, assim. E uma graça, chegando do Paraná. Ele era do Paraná, não era? Era. Curitiba. Uma graça, me lembro tanto dele. Foi na época do Splish Splash. Foi, não foi? Foi, 88. Fazendo conta de cabeça, vamos falar de Jarbas? Tem imagem de Jarbas, já que fala assim... Já que fala dos atores especializadíssimos no teatro musical, porque tem isso, né? Muitas vezes o teatro musical precisa de uma grande estrela da televisão. E não é verdade, não, porque Jarbas, ele se dedica muito mais, há muitos anos, ao teatro. Dois marinheiros. É a mesma geração do Tumura, né? Há várias personagens, uma mulher de vestido preto, rodado na parte de baixo, mulheres com vestidos brancos, marrons, umas rosas azuis, um timão de navio, Cláudia Raia. Bem casado. A mulher é incrível. A mulher dele é incrível. Você soube o que ela falou essa semana? O Jarbas. Olha ele no Chaplin. Não, isso é... Ele está com uma casaca marrom. Que também eu não assisti na Broadway, mas disse que era muito ruim, né? Era muito ruim. E eu disse para várias pessoas, ele sobe no tablado, se aproxima de uma mulher que está sentada no banquinho, pega na mão dela, um outro homem o puxa. Vocês revisitaram o texto original, não foi, Cláudia? Coisas que eram cortadas na Broadway que vocês trouxeram. Eles correm em volta de um banquinho, a mulher está em pé no banquinho. Agora tinha uma coisa que eu adorava, que era a tradução louca. Ele de Chaplin, com um bigodinho. Olha isso. O chapéu, ele olha a composição dele. Era maravilhoso. Coloca o chapéu de volta na cabeça, abaixa. Eu sou seu fã. Levanta a cabeça. Você é o máximo. Mexe a bengala. E a gente tá todo mundo. Não podemos fingir de dedo cruzado. Segura a bengala na mão. Logo, porque a sua esposa disse... que vai ser parado, olhando já, a bengala desce. Cláudia. Ele gira a bengala e coloca ela debaixo do braço. Eu acho que esse casamento, esse encontro, vale um filho. Agora a bengala gira ao lado e ele caminha com os pés para fora. De costas, mas ele não é pai, né? Então eu acho que ele merece. Eu só toquei nesse assunto porque eu queria pedir que a classe do teatro musical se preparasse, porque está todo mundo muito ameaçado, porque o dia que nasceu um filho da Cláudia Raia com Jarbas, não tem protagonismo para ninguém, meu bem. Já imaginou? O DNA dessa criatura, como não vai ser? Às vezes vem um economista. É verdade. E faz tipo, a conta... não quero, é tipo a Sofia e o Enzo, né? É. A coisa que ninguém quer nada. Mas o Enzo tá bombando na rede social, né? Ah, ele tá... bomba, né, amor? Ele Betinho tá... do Cuscuz, Betinho, né? Do Cuscuz. Miguel chama Enzo de Betinho do Cuscuz e Sofia de Leitoinha da Xexé. Eu, né? Amava que você chamava. Como que você chamava? Você brigando com ela, era tão engraçado. Você falava uma coisa engraçada pra ela. Sofia, não vou te dar um tostão. Não. Era isso? Era tão... Não, a Sofia tem uma história maravilhosa. Na estreia do Hairspray, que eu dirigi com o Edson, fazendo... Simone, vamos falar de Simone, né? Outra produção. Ah, essa também Simone é outra coisa da audição. O que é? Essa é outra história da audição. A Simone audicionou para mim no Godspell. Maravilhosa. Tem cenas de Godspell, uma das coisas mais lindas. E ela quase Enquanto vocês falam de Simone, eu vou fazer um xixi. Jura? É, gente, não, 2 horas de live, só você que faz 2 horas de live. A Cláudia avisou, ela falou assim, olha, 2 horas eu não aguento. Aí o Miguel, enquanto isso, eu fico falando alguma coisa. É. Gente, então é o seguinte... Ele vai fazer o número do sapateado, se sapateia bem, né, bebê? E agora nós vamos pro segundo ato. Cláudia, então, se você quiser ir no banheiro, comprar uma pipoca... É. Né? Enquanto isso, a gente vai aqui com o Miguel. Mas, Miguel, conta aí de Simone. A Simone, ela audicionou para o Godspell e ela ficou na final. Ela só não ficou porque na hora de compor o elenco... Mas eu fiquei muito encantado, nunca tirei ela da cabeça. E quando o Chaim falou, Miguel, quer fazer Hairspray? Eu falei, quero, não precisa nem audicionar para Tracy. Porque a Tracy nós já temos, que é a Simone Gutierrez. Gênia. Mas, enfim, a Sofia, essa história é engraçada. Na estreia do Hairspray, eu vim com a Sofia, o Edson, para levá-la para o camarim e aquela multidão de fotógrafos. Eu falei, gente, dá um tempo. E ela parou e falou assim, eu gosto. Eu gosto. Ah, ela é uma... Eu falei, ela é filha da mãe dela. Ela é o máximo. Mas, Miguel, deixa eu te contar. Quem te perguntar, quem produziu o Godspell? Eu não lembro. Porque eu assisti... Godspell fui eu, o Chico Farinelli, que já não está mais entre nós, já fez a passagem. Eu lembro do Teatro Imprensa, em São muito Paulo. Bonito. Um elencão, né? O Fred. O Tiago Abravanel, garoto. Criança. Criança. Assistia todas as apresentações na coxia, sabia todas as músicas de cor e, enfim, é um pouco o Tinha Thiago, uma atriz que depois saiu daqui, como é o nome dela, que tinha um agudíssimo, que ela ficou fora um tempo. A Janaína Bianchi, maravilhosa. Maravilhosa, um elencão, Fred fazia, Sara fazia. Sara Sarris. Esther Elias não chegou a estrear. Mas... dá vontade de falar o nome de todos os amigos, não dá? Numa todos live falando de teatro musical. Sara Sarris, tinha Paula Capovilla, Pedrão, Pedro Lima, maravilhoso, meu professor de voz. Aliás, a escola dele, a escola Pedro Lima, é fenomenal. É um cara que sabe, que entende de ressonância, entende de ossatura. Não, isso é um tema importante da gente falar. Eu acho que a gente, para você que está assistindo aqui como fã da Cláudia, como fã do Miguel, até como interessado em fazer teatro musical, a Cláudia falou ainda há pouco assim, é importante a técnica, é importante estudar. E existem muitos professores que também estão meio que parados da aula presencial. E muitos deles estão dando aula online. Então, se você tem interesse, procura um professor de teatro musical para o canto, para a dança. Eu recomendo sempre, eu quero falar, porque tem uma galera, a gente tem uma geração de catsapá, da Tânia Nardini, né? É. A gente tem uma geração da Gisela, da Mabel. Aqui no Rio tem uma escola chamada Catsapá, que as crianças com 4 anos começam a entender um pouco de teatro musical. A Mabel foi minha aluna. Mabel, ao máximo. Maravilha. Não é? Eu tenho um carinho muito grande. Eu, moleque, ensaiava lá. A Catsapá... ela é para o teatro musical o que o tablado é para uma outra geração, né? Então, se você tem um filho ou alguém... Eu tenho uma história ótima. Um dia eu estava no teatro Shopping da Gávea, e aí uma mãe, eu não sei porquê, eu estava com uma peça infantil, a mãe falou assim, minha filha é louca para fazer teatro musical. Aí, é Bárbara o nome dela. Aí eu falei, que ótimo, não sei o quê. Eu falei, leva ela para Catsapá. 10 anos se passaram, eu fiz uma audição, contratei a menina, no dia depois da estreia a mãe falou assim, você não sabe, ela faz teatro musical porque você indicou a Catsapá. Eu fiquei tão feliz. E eu acho que quando o Miguel diz essas coisas dessa galera toda tão incrível, porque tem uma galera toda que você lembrou bem do Paraná, né? Do Marconi, tem esses alunos todos que vieram, como Simone, Jarbas... Marconi é de Brasília, né? De Brasília, de verdade. É de Brasília, que toda essa galera... E tem um time, a Paula, Fred Silveira... Paula Capovilla, Esther Elias, é uma galera toda de Brasília. Verdade, que veio, Brasília. Que são talentosíssimos, trabalhei com todos. Cantam, que é uma coisa. Todos, muito, muito... E eu tô... Brevemente eu vou trazê-los todos... Juntos? Traz pra cá, por favor. Eu sei que não, eu tenho... não é teatro, não. Ah, não é teatro, não? Ah, tem uma história que você vai aí para um negócio fazer série, eu sei. Já pode falar? Não, ainda não, mas... Ah, mas gente, procura no Google, já disseram para onde está indo o Miguel Falabella. Que você faça muito musical e que a casa é sua. Enquanto, eu vou puxar seu saco, enquanto Cláudia foi no banheiro, o Marcos Nauer, que é pesquisador, roteirista, escreveu para mim os 60 e os 70 que fizemos nos nossos teatros. Ele tem como ídolo... Miguel Falabella. Ele é louco, ele tá ali. Ele vai morrer de eu falar isso. Ele tem dois ídolos na vida, você e Caetano. Tudo que ele fala de teatro, pensa em Miguel Falabella. E o Marcos, assim como muitos artistas, durante o período da pandemia, acharam novos caminhos e se reinventaram. E o Marcos criou clássicos. E hoje ele apresenta pra gente Hamlet... Web Teatro, em um minuto sobre Hamlet. Martin Nauer é o ator de todos os personagens. Sua esposa, Rainha Gertrudes, casa com seu irmão, Rei Cláudios. O fantasma do Rei Hamlet pai aparece para o Hamlet Júnior, dizendo que foi envenenado pelo irmão. Hamlet jura vingança e se finge de louco, rejeita a doce Ofélia, mandando a namoradinha se trancar em um convento. Quando ele está tentando explicar tudo para sua mãe, Hamlet ouve um barulho atrás da cortina. Ele acha que é o tio Cláudios e enfia a espada. Só depois ele vê que é Polônio, pai de Ofélia. Oh, Ofélia, ela sofre tanto, tadinha, que enlouquece e morre afogada. Hamlet no cemitério se assusta ao ver o enterro de Ofélia. Ser ou não ser, eis a questão. Laertes, o irmão de Ofélia, aparece e vai tirar satisfação. Qual foi? E os dois duelam, mas a espada de Laertes e a bebida de Hamlet estão envenenados. Mas é a rainha quem bebe. Laertes acerta Hamlet, que pega a espada e acerta Laertes, que conta a verdade do plano do tio Cláudio. Hamlet obriga o rei a beber o próprio vinho envenenado. O castelo é invadido por Fortinbras, o príncipe da Noruega, que fica chocado. Gertrudes morre, Cláudios morre, Laertes morre, Hamlet morre. Sobra Horácio, amigo de Hamlet, que vai narrar a história. Procurem no Instagram Web Teatro. Web Teatro, gente, sigam no Instagram. Que maravilha, cara... muito bom. Não é muito bom? Muito bom. Olha o que é loucura, a gente fica sem trabalhar, a gente está produzindo um espetáculo, tivemos que parar. O cara quis fazer teatro sozinho. Falou, vou fazer clássico. Pra quem? Pra quem tá na internet, come em um minuto. Não é maravilhoso? Não é maravilhoso? Eu comecei a fazer agora, eu tô um pouco sem tempo, porque eu tô... Aliás, pedi desculpa aos meus seguidores, porque eu estava fazendo curiosidades da quarentena. Coisas que eu sei, que eu queria dividir com as pessoas. Agora não tenho feito muito, porque eu estou escrevendo muito, mas é para trazer coisas bem bacanas. É aquele segredo que ele não quer contar. Aquele segredo do povo que canta pra caramba. Mas, enfim. Então, eu tenho escrito muito, eu tenho trabalhado muito, mas eu também fiquei me reinventando. Poesia, eu sempre digo. Eu amo você na cama com as poesias. Eu acho muito bom, maravilha. Porque eu acho que recuperar a língua, eu acho que essa relação nossa com a língua portuguesa precisa ser recuperada, precisa ser estreitada, porque língua é civilização, né? Então, nós não podemos abrir mão. Claro que é um organismo vivo, é um organismo que se transforma e maravilhosamente se transforma, mas nós não podemos abrir mão da nossa língua portuguesa, a última flor do Lácio, inculta e bela. E... Aplausos para o retorno de Cláudia Raia no segundo ato. Eu voltei. Gente, eu preciso lembrar que o nosso encontro é em prol Retiro dos Artistas. Faça já a sua doação. Ajude aquele Banco que já te Bradesco 2957, agência 2957, conta corrente 4343, dígito 5. Das novelas repetidas, CNPJ 39.140.264/1000 ao contrário, traço 86. É verdade, você sabe que a arte me salvou na pandemia. Não, salvou muita gente, Miguel. Eu estava muito deprimido, eu entrei, e quando começou eu fiquei trancado em casa e comecei a entrar num parafuso e falei, eu preciso me reinventar, eu preciso sair dessa depressão. E um amigo meu falou assim, você já viu Mrs. Maisel na Amazon? Eu falei, não, ele falou, então assiste. Eu falei, não estou com cabeça para ver nada. Ele falou, assiste o primeiro episódio. E aí eu não conseguia parar mais de ver. É o máximo. E quando eu vi, eu estava emocionado assistindo, eu estava feliz, com vontade de criar, com vontade de escrever. Então a arte tem esse poder, a arte nos coloca em outro lugar. E não podemos viver sem ela. E nessa hora é fundamental. Não existe um mundo sem ela, né? Você vê até nos regimes mais totalitários e abusivos, a arte floresceu de uma maneira... Até hoje, por exemplo, os cartazes da Cortina de Ferro, na época que a União Soviética era um jugo nos países da Cortina de Ferro, né? Nos países satélites, Bulgária, Romênia, o que havia de criatividade ali, porque as pessoas eram tão sufocadas que elas criavam... Você tem cartazes de teatro que são inesquecíveis, são belezas. Então a arte, ela sempre ela nos leva para um lugar necessário. Eu digo que o que nos conecta com o divino é a arte, né? Tem uma música da Bibi, e eu particularmente, como gosto da comédia, acho que o riso é a gasolina do espírito. Eu acho que o riso é a gasolina do espírito. Ah, coisa mais linda. O melhor que esse é de graça, não é nem tão caro. É. Não, mas é verdade, porque eu acho que a comédia, ela não te exige uma catarse. Quando você assiste uma comédia, é uma comédia bacana, uma comédia que diz alguma coisa, que realmente é uma escolha do autor contar por aquele ângulo, a comédia, ela é muito eficaz, porque o drama, o cara vai no final e esmurra o vilão, você fala... houve uma catástrofe. No riso, não. Eu me lembro uma vez o Luiz Mazas, do Clarim, o crítico do Clarim, da Argentina, ele viu Como Encher um Biquíni Selvagem, ele dizia, há uma coisa muito engraçada na obra do senhor Falabella. Nós saímos do teatro rindo, e fomos para um restaurante, e continuamos rindo, lembrando das personagens, e rimos, e de repente levamos um soco na boca do estômago, porque ali estava a solidão daquelas pessoas, a solidão das grandes cidades. Então eu acho que a arte nos conecta com isso, nos conecta com o outro. Não é? E o teatro, especificamente, toda grande civilização tem um grande teatro. Não é? O teatro é um espelho. O teatro determina. Uma cidade cosmopolita te oferece todo tipo de espetáculo. Entendeu? Uma cidade que não tem, ela vai diminuindo, ela vai morrendo. Agora, acabei de ver uma matéria, antes de vir para cá, dizendo Nova York não conseguirá se reerguer sem a Broadway. É. E a Broadway só volta em julho do ano que vem. Por conta da vacina, esperando vacina. Nova York não se reerguerá sem a Broadway. Para você ver a importância que é a economia criativa. E eu acho que nós, cada vez mais, temos... Você falou dessa coisa do SESI, que é genial, que é de graça. Eu estou fazendo um projeto que ainda não é concreto, por isso eu não posso falar, mas eu espero, tenho fé em Deus que vá se concretizar, que nós vamos fazer um grande barulho pelo Brasil afora, levando o teatro para as pessoas. Eu acho que é uma coisa que está quase para acontecer e eu... Estamos de dedos cruzados, vai acontecer. E a gente vai... Vai ser muito bacana. E a gente está aqui rezando. Mas você fala uma coisa, você veio da ilha, eu acho que lá com pouca oferta de cultura... Eu nunca tinha visto teatro na vida. Eu vim de São Gonçalo, Cláudia de Campinas, lá tem mais cultura, mas também... O único teatro que tem lá é o meu, só tem um? Só tem dois? Tem dois. Agora, tem o público, né? Tem três, na verdade, o Guatemi... Mas na época, imagina, na época eu tinha dois. Mas eu tenho uma sensação que quanto mais árido, por exemplo, o momento de pandemia, mais floresce a cultura, a arte, a sensibilidade. Claro, porque num momento de dificuldade, que a gente precisa que a forma criativa e muitas coisas. Então eu queria aproveitar e pedir para você que tem algum projeto de cultura ou de entretenimento, ou que está se reinventando, assim como o Marcos fez o teatro clássico em um minuto, marca com o nosso hashtag novos caminhos com arte. A gente quer conhecer o que você inventou nessa pandemia. E eu queria muito trazer aqui para o nosso papo quais foram os aprendizados, os maiores aprendizados. Cláudia passou pelo Covid, né? Sim. A família toda. A família toda. Meus filhos não se sabe, porque eu imagino que sim, porque Sofia teve 1 ou 2 sintomas, mas muito fraquinho, que a gente não sabe. Imunizou se ela teve... e não... É, mas na verdade não fizeram o exame nos 14 dias, nem ela nem o Enzo, então a gente não sabe se eles tiveram. Eu e Jarbas, sim, tivemos e deu positivo, e tivemos sintomas muito leves e ficamos super bem. Não tomamos chazinho, não tomamos nenhum medicamento, nada. É, foi bem levinho. Mas o que eu aprendi com a pandemia? Muitas coisas. Que eu não quero mais viver como eu vivia. Que eu quero ter uma horta. Que delícia! Que eu quero comer o que eu planto. Que eu quero ter uma vida mais calma do que eu tinha. Os valores mudaram, né? Os valores mudaram. Eu tive que me deparar comigo mesma, e não é fácil essa viagem interna, né? Porque você acaba se deparando com alguns defeitos. Você conviveu com você. Comigo, com algumas qualidades, com coisas que às vezes você não gosta muito de se deparar. Mas foi importante, foi um mergulho muito profundo, porque junto com esse mergulho, eu estava escrevendo o meu livro de memórias. Foi justamente na mesma época, porque já estava tudo acertado para que eu escrevesse. Abril, maio, junho, o livro. Então, foi justamente no momento em que eu estava enclausurada. E eu estava convivendo com o Jarbas desde agosto do ano passado, full time, porque a gente estava ensaiando o Concerto para Dois, saímos em turnê com o concerto, fomos para Portugal, então era tudo full time. E eu, em Portugal, disse para ele, quando a gente chegar no Brasil, a gente vai... dar umas fériasinhas assim, um do outro. Só um... Não, assim, tipo um pouquinho. Você vai para uma aula de balé diferente da minha. Né? Tipo não, um pouquinho. Não, eu tenho que contar outra coisa. Cláudia é tão maravilhosa que Jarbas veio dirigir um espetáculo para mim. E Cláudia... Cláudia, você está doente, de repente ela está do seu lado com caldo, com frango. O frango que ela mandou buscar, sabe Deus onde que veio aquele frango. O frango vem até com uma cola, né? Rolê. É um frango de gola rolê que ela te dá, que você fica bom na hora. Meu amor, eu faço tudo isso para quem eu amo. Eu alimento as pessoas que eu amo. Eu dou remédio. Você ama de verdade. De verdade. Então essa comida eu dou. Eu sempre tenho uma marmitinha para quem eu amo, sempre. Isso é conhecido. Olha, hoje eu vou ter que expor vocês no final desse programa, desse negócio aqui. Vocês esperam? Eu vou ter que falar coisas de vocês, porque as histórias de bondade, de verdade, Miguel, você... Não, Miguel, não, Miguel é o concurso. Miguel, vou te falar uma coisa. Miguel é fora do eu fico tão chocado com amigos queridos. Eu vou ter que falar isso. O povo precisa saber como você é em vida. Não, tem que falar. Que fala assim, fulano tá trabalhando. Não, mas Miguel ajuda ela antes. Ela vive com o Miguel, ajuda ela antes. Não, não faça isso. Miguel, você... E sabe por que você faz sucesso? Porque a vida é assim. Eu acho que isso... Eu tô trazendo como papo aqui isso agora... Porque você aprendeu coisas que muitas pessoas só aprenderam na pandemia. Muito do que muitas pessoas não aprenderam nada. Eu falo isso e me emociono, porque eu acho que você aprendeu que tudo que você recebeu na vida, você dividiu. Eu tive uma mãe maravilhosa, né? Minha mãe era chamada na família de vermelha. Minha mãe era marxista, muito louca, e não tinha nenhum apego à matéria. Nenhum. Zero apego à matéria. Era uma mulher muito bonita, porque era bonita, não usava maquiagem, não usava nada. Inteligentérrima. Hein? Inteligentérrima. Uma gênia. Muito de inteligência. E eu aprendi assim. Eu aprendi que dividir é sempre melhor. Não tenho a menor graça de eu estar comendo uma coisa gostosa e você me olhando com uma cara de desejo, e eu não consigo. Não consigo. Efetivamente não consigo. A pandemia só veio a reforçar isso para mim. Só veio a me... Para mim foi muito difícil, porque eu fui demitido na primeira semana de pandemia. Então eu tive que primeiro buscar uma... Claro que eu sei que não é por minha causa, são reestruturações da empresa, mas não é uma coisa pessoal, né? Mas de qualquer maneira mexe na sua autoestima. Então eu tive que reestruturar, né? Eu não sou seu amigo a esse ponto de te ligar. Mas eu acho que no mundo que a gente vive hoje, quando você fala fui demitido, num mundo tão plural, com tantas oportunidades, eu acho que você ganhou uma carta de alforria. Não, com certeza, né? Eu não estou me questionando. Não, não, mas eu acho que isso foi genial. Entenda, entenda. Mas, de qualquer maneira... Foi um choque. Momento, claro, mudança. Foi tudo feito de uma maneira muito elegante e muito bacana. Tudo foi feito de uma maneira muito bacana e muito elegante. Foi conversado, foi dito. Mas mexe com a sua autoestima, claro. Mentira dizer que não mexe. Mexe. Então eu tive que me reinventar e cada vez mais dizer para mim que o que interessa, né, saber não ocupa espaço. Que é o, então, a minha bagagem mesmo, a bagagem que eu carrego, essa não ocupa nenhum espaço. Essa eu trago comigo, eu levo, eu estou nu no banho e ela está aqui, porque ela veio da minha mãe, ela veio do meu pai, ela veio dos livros que me foram colocados nas mãos desde menino, porque na minha casa a gente ganhava livro de presente, e minha mãe fazia questão que a gente lesse e argumentasse, porque é uma escola francesa, a escola da argumentação, né, para que a criança domine a língua e domine o pensamento e tenha subordinação. E isso eu faço, eu procuro. Agora não dou mais aula, mas tenho saudade de dar aula, porque eu acho que eu sou muito bom professor. Eu sei buscar, eu sei onde é que está a região de brilho daquela pessoa. Por isso, eu acho que eu sou bom diretor de ator também. E o Miguel tem uma coisa linda, que a gente mais da classe, né? Ele sempre pesca umas pessoas assim que foram estrelas há 20 anos atrás, estão sem oportunidade, ele vai lá e coloca no programa. Eu fico em casa, tão passado... Quando você faz isso, sabe? Que você, quando mas você ele faz isso o tempo todo. Inteiro. Não é quando ele faz isso, não, né? Ele faz isso sempre. Em todo projeto. Eu acho que tem um momento que ele fala assim, como eu posso ajudar? Você começa a compartilhar. Mas não é, não é ajudar, veja bem, não é ajudar. Não é ajudar. É simplesmente porque há momentos na vida em que as pessoas precisam de uma oportunidade. Entendeu? Não é... Não é social, eu não estou ajudando ninguém. Muito pelo contrário, eu sou muito até implacável. Se a pessoa não tem talento, não é talhada... mas eu amo o teatro. Mas o teatro não te ama, meu amor. Não, desculpe. Mas o teatro... Vai para a plateia. Ama teatro, assiste. Então, não é para quem quer. O palco é para quem pode, para quem tem uma estrutura. Agora, tem muita gente que é muito boa e que não tem oportunidade. Até porque hoje em dia está mudando tudo, graças a Deus. Eu acho que o mundo se reinventou, não é? Esteticamente, as barreiras se quebraram, então não existe mais padrões. Claro que existe simetria e o ser humano eternamente buscará simetria, não é? Tem até você pega bebês e bota assim, 8 fotos de mulheres gigantescas na parede, eles todos vão para Cindy Crawford, entendeu? Eu já vi esse documentário, eles põem assim, 8 mulheres e põem uma deusa. Eles vão para a deusa todos, os bebês, porque o ser humano quer simetria. O que a gente entende por beleza é uma simetria. Por outro lado, a gente, quando é jovem e quer ficar bonito, a gente não é tão bom ator. A gente fica melhor ator quando a gente esquece. Não falo, caguei se eu estou bonito ou não. Eu quero estar luminoso. Serviço pleno, né? Pleno no personagem. Aí você fica bonito, aí você fica tudo que você quiser. Entendeu? Porque o teatro te permite. Eu vi uma coisa genial que eu jamais me esqueço. Edwige Feuillet, grande estrela do teatro francês, já com seus 70 e muitos, fazendo 40 quilates, em que ela fazia uma mulher de 40 anos, 40 quilates no teatro em Paris. E tinha uma hora que o galã pegava ela e dizia, você não tem 40 anos, você tem 40 quilates. E ela, nos braços dele, ela caía assim, olhava para a plateia e falava, olha o teatro, o teatro vinha abaixo. Claro que sabia que ela tinha 70 e muitos, mas o teatro permite isso. O teatro te permite tudo. Nós somos pessoas muito privilegiadas, porque nós tivemos a graça de viver do nosso trabalho naquilo que a gente ama. As pessoas falam, essa mulher que fica com um joelho desse tamanho, no gelo, mas ela está feliz. Ela está feliz porque eu vejo ela no palco. E ela não saberia fazer outra coisa. Imagina a Cláudia Raia num banco. Ia ser uma derrota do Álamo, a última barricada. Entendeu? Então, eu acho que a gente está ali porque foi uma escolha de vida. Vai muito além das vaidades. Né? E eu acho que a pandemia nos trouxe isso. É. Né? A vaidade foi para um outro lugar. Nós agora estamos olhando para um outro mundo, um mundo muito mais plural. E é o mundo em que... É uma coisa que eu já faço a vida inteira. É, eu também. Dar oportunidades. Eu acho que quem já estava nesse caminho enveredou e eu acho que potencializou. E quem estava no caminho oposto continuou sem entender nada. Eu acho que... É. Eu tenho dito uma coisa assim, a pandemia veio para o entendimento de todos que o tempo mudou, que as pessoas estão dizendo assim, o que é o tempo? Né? Outro dia uma amiga falou, aqui, normalmente o que é o tempo para você? Todo mundo fala, tempo é dinheiro. Quem estiver pensando isso não entendeu a pandemia. E eu tenho uma sensação que a pandemia só vai acabar a hora que todo mundo se der conta que puxaram o freio de mão para a nossa reflexão e para uma evolução imediata, que a gente pudesse perceber o que o Miguel percebeu a vida toda, o que a Cláudia põe em prática a todo tempo na sua profissão, na sua vida. O papo está uma maravilha, mas 2 horas aqui, ó, passou assim. Foi um xixi da Cláudia. Um xixi só, chega a fazer 3. Ela já voltou e já estamos na hora de ir. Olha, eu fiquei reclamando. É, você que ficou reclamando. Mas eu quero dizer para vocês que eu fico emocionado, que eu acho que hoje, assim como Cláudia Raia, pisou nesse palco aos 16 anos e começou a história dela, o Miguel Falabella sentou nessa cadeira e assistiu a Cláudia Raia. Ou lá, no João Caetano, assistindo a Bibi Ferreira, ele também construiu história. Na cabeça dele, colocou em prática. Não adianta deixar as nossas histórias nas nossas cabeças. Precisamos colocar em prática. Nós estamos aqui, unidos, em prol ao retiro dos artistas. Se você quer fazer o bem, se você quer ajudar, se você está refletindo um pouco da sua vida, faça como o Miguel, faça como a Cláudia. Compartilhe o seu melhor. Se o seu melhor for poder doar, doe. For poder mandar uma roupa, ou for poder fazer uma visita, faça o seu melhor sempre. Nós estamos fazendo a nossa parte. E nós estamos agora entendendo o que vai ser daqui para frente para o teatro musical. Esse era o nosso objetivo, esse era o nosso papo, era levantar essa bola. Nós, da classe artística, precisamos cada vez mais nos unirmos, para que a gente consiga superar esse momento de dificuldade e de dúvida. Nós não sabemos quando as plateias voltarão a receber novos públicos. E é por isso que hoje nós nos reunimos na plateia e colocamos você aí de casa, no nosso palco, para nos assistir, para tentar ver a vida de uma outra ótica, de um outro olhar. O bacana da empatia é isso, é trocar de lugar com o outro. E essa é a proposta do nosso encontro, é colocar você aí, onde costuma estar a Cláudia, onde costuma estar o Miguel, e nós estamos aqui para ouvi-los, para aplaudi-los, mas para agradecer pela atenção, pelo carinho, pela companhia nessas 2 horas. E quero, nesse momento, terminar o nosso encontro agradecendo a todos os profissionais que se dedicam ao teatro musical no nosso país. Muitas produtoras enormes, quero falar aqui do Cláudio Botelho e do Charles Miller, que fizeram 30 musicais nesse Brasil. Muito obrigado por tudo que vocês fizeram. O Ateliê de Cultura, que tem feito uns espetáculos lindíssimos. Cláudia, porque eles estão aqui já. Eu não preciso falar de Cláudia, não, Chaim, Júlio. Mas Chaim. É uma galera, né? Eu acho que nós somos uma falange. Sim. Nós somos uma falange, voltaremos. Sim, com força total. Com força total, entendeu? É uma falange poderosa. E eu queria só propor, pra gente terminar pra cima, já que não teve música, terá. Tá quase no fim. Vocês estavam cantando um pouquinho no início. Vamos fazer South America Way? Pode ser os dois? Improvisando? Pode ser? Vamos, Cláudia Eliseu, obrigado. Obrigado, intérprete de Libras. Obrigado, equipe. Obrigado a todos. Eu quero intérprete de Libras, Claro, Karina Zonzini e Elza Oliveira. Audiodescrição com Rosa Matsushita. Esperamos vocês amanhã, no mesmo horário, nesse mesmo lugar. Aqui a equipe do Teatro Claro. E agradecer aos nossos cenógrafos, a todo mundo. Toda a equipe está aqui no palco. A vocês. Muitíssimo, muitíssimo obrigado. Cantem, por favor. Ah, meu Deus, mas o South America não é, não sei, não lembro mais da letra. Ai, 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 ai. Que com sua alegria traz alegria em South American Way. Ai, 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 ai. Traz o seu tabuleiro, vende pra ioiô, vende pra iaiá, em South American Way. Tchau, gente. Vocês mandam beijos, acenam. Viva, bravo. Obrigada, Fred. Muito obrigada pela companhia. Aguardamos vocês amanhã, de novo na live, com audiodescrição. Teatro, imagens do circo da Brain, 60 doc musical. Emoção, alegria e muita felicidade. Imagens de vários musicais, de músicos das frenéticas, dos 70, doc musical. A equipe da Brain mais, Frederico Reder, toda uma equipe. As imagens do musical dos anos 70, com as frenéticas, com a Baby Consuelo, que estará aqui amanhã. Toda a equipe de dançarinos e cantores. A Vanderleia, dos 60, doc musical. Diversos... Gilberto Gil no palco. Todo o elenco dos musicais. Turma da Mônica. Diversos... musicais com pessoas dançando no palco, cantando, e nós aqui no palco dessa vez. Muito obrigada pela presença de vocês e até amanhã. Uma boa noite e um bom descanso.